Olá, pessoas! Olá, olá! Sejam todos bem-vindos a essa live na qual a gente vai falar um pouquinho sobre contribuição open source. Então, qual que é a ideia e qual que é a proposta de hoje? A gente vai fazer uma vivo. Eu estou acompanhando vocês pelo chat, tá? Então, de vez em quando eu vou estar olhando para o lado, porque o meu celular está com o chat aberto. Então, se vocês quiserem, inclusive, perguntar alguma coisa, pessoas, fiquem à vontade, tá? Deixa eu só tirar o som aqui do meu chat para ele poder não me atrapalhar. Bem, deixa eu só. Pronto. Então, vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos começar, a gente vai iniciar. Para quem não me conhece, eu sou Henrique Branco, eu sou esse camarada da foto. Eu sou engenheiro de machine learning atualmente, sou instrutor Python também, então já tem, deve ter uns 3 anos mais ou menos que eu trabalho com a parte de ensino em Python. Eu já ministrei alguns cursos em plataformas também, e o mais recente deles, que ainda não foi lançado, é um curso no Coursera. Então, para quem não sabe, eu estou gravando um curso na plataforma do Coursera, em inglês, que vai ser liberado em breve. E eu sou também um dos principais contribuidores do pacote Pandas AI, que é o tema, não o pacote em si, mas a parte de contribuição open source hoje, que é o principal tema aqui da live, tá, pessoas? Tô vendo que tem muita gente entrando já na live ali, a Letícia, o Felipe, o Matheus, Jéssica. Sejam todos bem-vindos, tá? Nós já demos início aí pontualmente às 14 horas. Vai ficar gravado, então, para quem chegou um pouquinho depois ali e perdeu a introdução e quiser rever. Vamos lá, pessoas, vamos lá, vamos lá. Vamos, antes da gente começar de forma bem ampla, eu gostaria de trazer alguns alinhamentos de expectativas do que esta live não é, para que a gente não crie expectativas que não são realistas sobre este evento específico. Então vamos lá, o que essa live não é? Esta live, ela não vai ser um tutorial de como que a gente vai usar o Pandas ou o Pandas AI. Então, se você está esperando que a gente vai colocar a mão na massa, que você vai aprender alguma dessas duas bibliotecas, a gente não vai cobrir isso nesse evento. Não vai ser uma aula também sobre Python, Pandas, GitHub ou qualquer outra tecnologia. O nosso foco aqui vai ser na parte de contribuição open source de forma geral. Então, não esperem detalhes de nenhuma dessas tecnologias, mas uma visão geral de como que a gente pode contribuir. E depois vocês podem pesquisar e começar a estudar uma dessas tecnologias se vocês gostarem. Mas o foco da live também não é este. Não vai ter nenhum tipo de venda, então esse conteúdo ele é totalmente gratuito. Eu estou fazendo por desejo meu de compartilhar. Não vai ter um curso no final vendendo. Não vai ter oferta de emprego, não vai ter nada disso aqui no, nessa live. Então é 100% gratuito, não vai ter nada de venda, não vai ter nada puxando vocês para qualquer tipo de marketing, tá? Então coloquei aqui, essa live ela não é sobre como ganhar dinheiro com o Pandas AI, tá? Vocês vão ver que o Pandas AI ele é um projeto open source que ele tem ganhado muita visibilidade, eu vou mostrar isso para vocês, mas também a gente não pode pensar que eu vou começar a usar o Pandas AI para ganhar dinheiro, ou então eu vou começar a contribuir para ganhar dinheiro. Então não é isso também. E essa live ela não representa a visão de nenhuma empresa. Eu, como pessoa física, pura pessoa física, Henrique Junqueira Branco, estou falando no nome meu, absolutamente meu, não representando a visão de nenhuma empresa aqui nesta live. E também não é
divulgação de vagas de emprego. Vocês vão ver que o Pandas AI, ele tem uma certa apelo por... Gente, deixa eu só configurar a minha chamada, porque como só está eu na minha chamada, às vezes ele vai acabar derrubando a chamada. Ok. Beleza. Então, está certinho. Então, gente, o Pandas AI, ele tem, sim, oportunidades para quem... E, na verdade, assim, gente, eu vou deixar para explicar mais à frente, tá? Mas não é divulgação de vagas de emprego, principalmente nada relacionado ao Pandas AI, que é um projeto open source, mas que tem potencial para se tornar uma startup no futuro. Não é vaga de emprego. Então, se você está nessa live esperando por alguma vaga de emprego dentro de alguma oportunidade, de alguma coisa relacionada ao Pandas AI, não é aqui que você vai encontrar. Então, a introdução. Por que que nós estamos aqui? Eu me pergunto assim, gente, hoje, agora nós estamos com 11 pessoas na live, tá? Primeiro, agradeço imensamente aí a oportunidade de repassar esse conhecimento para vocês. E a gente tem algumas perguntas interessantes ali do Felipe Vaz. Para quem quer se tornar um desenvolvedor Python, aqui é um bom caminho. Eu não vou falar muito detalhes de Python, tá, o Felipe, mas eu acho que você pode pegar ideias de como começar a contribuir, e aí você pode pegar Python e agregar em tudo isso que eu vou falar aqui. Não vou falar em detalhes de Python, não vou entrar em detalhes da linguagem de programação por si só, mas você pode pegar o teu conhecimento de Python e começar a contribuir para projetos open source, e aí isso já vai de encontro à tua segunda pergunta, que é qual a dica para adicionar as contribuições no portfólio pessoal. Se não me engano, eu não coloquei isso, tá, específico, mas eu posso responder desde já. Dicas de como que você pode colocar. A principal dica de o que você pode colocar em projeto pessoal é o seguinte: se você já contribuiu em algum, deixe isso destacado no seu perfil, né? E assim, provavelmente você deve ter uma conta no GitHub, porque se você está fazendo portfólio, projetos pessoais, normalmente as pessoas têm conta no GitHub, mas você pode deixar isso destacado no teu perfil. Olha, eu já contribuí com esse projeto, assim, assim, assado, já fiz isso, aquilo. É só deixar isso destacado e claro. Porque se o projeto for open source, qualquer pessoa que for olhar o teu perfil, o teu portfólio, o teu perfil do GitHub, ele vai encontrar facilmente lá tudo que você já fez, tá? E sendo projetos open source, ela vai poder, de fato, confirmar que você atua, né, com a comunidade de forma geral. Beleza? Felipe, espero que tenha respondido, gente. Tem mais comentários ali. A Letícia Moura falou que ela nunca usou o Pandas. Letícia, eu deixei um pouquinho alinhado aqui antes no começo, que a gente não vai falar em detalhes do Pandas em si, tá? Não vou ensinar como que a gente usa o Pandas. É mais uma visão de como que a gente vai contribuir com projetos open source de forma geral, tá? Então, assim, super fica à vontade para perguntar o que você quiser sobre, enfim, sobre formas gerais, o que que é o Pandas, por exemplo, o que que é o Pandas AI. Mas o foco, a gente não vai entrar em detalhes aqui, tá? Só para deixar claro. Mais uma pergunta ali do Luiz Henrique. Para quem quer contribuir em projetos open source, mas não sabe por onde começar, aqui é um ótimo lugar. Exatamente, é isso que eu vou falar. É isso que eu vou falar. Eu vou tirar vários mitos, tá? Obrigado pela pergunta, tá, Luiz Henrique. Eu vou tirar vários mitos aqui da cabeça de vocês, do tipo, eu não sou da área de tecnologia, mas eu gostaria de contribuir. Eu preciso saber programar. Eu não sei programar, eu vou ganhar dinheiro se eu começar a contribuir, coisas desse tipo. A gente vai falar sobre tudo isso e aqui você está no lugar certo, sim. Beleza? Então vamos lá, pessoas. Sábado, às 2 horas da tarde, no dia 11 de novembro. Por que que a gente está aqui, né? Por que que estamos em 13 pessoas aqui?
Por que vocês estão aqui hoje, né? Por quê? Qual que é a motivação de vocês estarem aqui hoje para me ouvir, né? Eu vou passar o porquê que eu estou aqui. Quando eu comecei a divulgar esse projeto, eu falei um pouco ali de... Gente, são 300 mensagens que eu recebi no LinkedIn em particular, quando eu comecei a fazer um post sobre o projeto Pandas AI, e eu fiz uma chamada para as pessoas contribuírem também. Só que eu não tinha visão de que muita gente queria contribuir e a maioria delas não sabia nem por onde começar. Então, eu decidi fazer essa live porque eu comecei a receber inúmeras mensagens exatamente com esse tema. Eu quero contribuir, mas não sei o que eu posso fazer. Então, eu resolvi trazer isso para vocês de uma forma um pouco mais clara e mais aberta também, generalizada, né? Então, dúvidas comuns, grande maioria. Por onde que a gente pode começar? E eu vou responder isso aqui hoje. E nós todos estamos aqui, eu acho, com o objetivo em comum de absorver e compartilhar conhecimento. E a gente tem também um desejo, né? Eu acredito que todo mundo que esteja aqui tenha um desejo mínimo de poder apoiar a comunidade, de aprender alguma coisa, de se desenvolver pessoalmente, de fazer contatos e outras coisas, né? E especificamente essa live ela tem esse objetivo final, que é desmistificar projetos open source de forma geral. Quando a gente fala de projetos open source, a maioria das pessoas acham que são projetos intocáveis, que a gente nunca consegue fazer nada, que a gente é um mero usuário daquele projeto e nada mais. E eu vou desmistificar isso para vocês hoje aqui, tá? Então, essa é a proposta. Antes da gente explicar o que, que é a questão de projetos open source, né, e entrar em detalhes, vamos entender o que, que são. Gente, só para eu ter um pequeno feedback aqui, o tamanho da letra tá legal? Vocês estão conseguindo ler? Vocês acham que eu deveria aumentar um pouquinho? Eu não sei se vocês devem estar assistindo, talvez pelo celular, não sei, alguns talvez pelo computador, mas me falem, por favor, se o tamanho da letra tá legal, tá? Porque aí eu posso dar um jeito aqui de aumentar, se for o caso, se não tiver legal para vocês verem. Me deem feedback no chat, por favor. O que são projetos open source? Gente, projetos open source são literalmente projetos que têm código aberto, né? E o que significa código aberto? Qualquer pessoa pode ir lá e ver o código. Não necessariamente código aberto significa que qualquer pessoa pode ir lá e fazer modificações no código. Código aberto significa código exposto, mas também não é bagunçado para qualquer pessoa ir lá e modificar. Em uma palavra, eu diria que projetos open source são projeto livre, né? E livre por quê? Porque você vê o que que você está usando de código, né? Você tem a oportunidade de entrar lá no código, ver o código fonte, para ver, inclusive, se não tem nenhum problema de segurança, né? Então, projetos open source, eles têm uma questão de segurança, por quê? Porque você vê o código que você está executando, e ali você pode observar para ver se não tem nenhum tipo de código malicioso que você está executando, tá? Então, assim, gente, é um código literalmente aberto, todo mundo pode ver, ele é livre. Ele é livre para visualização, não para modificação. Vou deixar esse pontinho claro e destacado aqui. E o que é um projeto livre? Tá? É um projeto que ele não tem custo de uso, ele é um projeto aberto, qualquer pessoa pode contribuir, mas não necessariamente sem passar por aprovações. Tá? Então, se a gente quiser contribuir, a gente tem que seguir e respeitar tudo aquilo que é do próprio projeto, todos os padrões, tudo aquilo que ele segue. Ele é mantido pela comunidade, tá? Então não tem nenhuma empresa que. Até tem projetos que são de empresas e que elas decidem abrir para a comunidade, tá? A gente tem muitos pacotes do Google, a gente tem alguns pacotes da Microsoft também, que eles decidiram por abrir open source justamente pela gama de pessoas que podem contribuir. Então, pensem vocês que um código do Google, que é fechado, que ele não é aberto, somente quem é do Google pode contribuir.
E agora, quando o Google pega e transforma um projeto interno deles em um projeto open source, todo mundo, né, a comunidade inteira, o mundo inteiro pode contribuir com aquele projeto. E a gente vai desmistificar um pouco essa questão do que é contribuir, tá? Contribuir não é necessariamente você ir lá e desenvolver código para projetos. Existem níveis de contribuições, e eu vou falar um pouco disso também. E esse projeto do Pandas AI em específico, tá? Eu vou mostrar para vocês. Deixa eu só abrir um link aqui. Esse projeto específico, tá? Vou entrar em detalhes agora dele, mas ele é um projeto open source escrito em Python, tá? E o link dele, eu deixei o link dele disponível no. Se vocês entrarem na descrição da live, ele é para estar ali, o link desse projeto. Mas, de qualquer forma, eu estou mandando aqui no chat para vocês, tá? Então, quem quiser observar esse projeto pode entrar nesse link que eu mandei. E ele é idealizado, desenvolvido e mantido por Gabriele Venturi. O Gabriele Venturi, ele é uma pessoa da Itália, tá? Então ele é essa pessoa. Eu tenho contato direto com ele, tá? Até porque eu sou um dos principais contribuidores, então direto estou falando com ele, tá? E o que é esse projeto em específico? Olha, tem uma pergunta interessante ali sobre como funciona licenças que deixam o projeto open ou não, tá? Não pensei nisso em licenças, tá? Em falar sobre licença de projeto open source, mas é um tópico legal, tá? Luiz Henrique, por favor, me lembra dessa pergunta lá no final, tá? Que eu acho que essa questão de tem softwares open source que são licenciados e tem softwares que não são licenciados. Existe uma série de licenças open source, tá? Mas não vou entrar em detalhes agora, mas eu não gostaria de deixar a sua pergunta passar, só vou esperar o um momento oportuno para poder responder, tá? Então, Pandas AI, pessoas, o que é o Pandas AI? Ele é um projeto que ele veio para adicionar capacidades de IA generativa no famoso Pandas. E para quem não sabe, o Pandas, não o Pandas AI, o Pandas, ele é um projeto de análise de dados. Então, eu consigo usar o Pandas, que é um pacote feito em Python, para eu fazer análise de dados. Agora, o Pandas AI, ele adiciona capacidades de IA generativa ao Pandas. Então, em vez de eu escrever códigos com o Pandas, eu vou fazer perguntas de forma textual, usando linguagem natural, para eu obter respostas através dos meus dados. Então, é um projeto que ele expande as capacidades do Pandas. Então, o Pandas, por si só, ele já é muito poderoso, e o Pandas AI, ele torna isso mais poderoso ainda, né? Como que ele faz isso? Ele usa por debaixo dos panos aquilo que a gente chama dos LLMs, ou Large Language Models, né? E para quem não sabe, esses Large Language Models, eles são os modelos GPT, por exemplo, da OpenAI, que é o chat GPT, que a gente já sabe, tem vários modelos. Tem alguns modelos do Google também, então o modelo Palm do Google, que é usado no Google Bard, também está embutido por trás desses LLMs, né, que a gente fala, né? Na verdade, o Palm, ele é o modelo LLM que é usado no Google, né? E outros modelos, gente, estão surgindo a todo momento, tá? Então, eventualmente, a gente pode ter modelos que são concorrentes tanto do chat GPT quanto do Bard aí que estão surgindo, né? Eu acho que o mundo está mirando nisso agora. A gente está numa uma fase de concorrer por modelos generativos, né? E tem, enfim, o mundo fala-se nisso agora. Esse é o ponto, né? Mas, gente, a gente está vivendo uma era de inteligência artificial, de fato, tá? E por isso que surgem esses projetos que são disruptivos,
que pegam IA e aplicam em alguma coisa que já existem. Que, no caso, o Pandas, por exemplo, o Pandas já existe, é um projeto, e o Pandas AI coloca modelos generativos em cima do Pandas. E a gente está vendo que isso é, gente, é um caminho sem volta, assim, ó. É algo que, na minha concepção, é muito definitivo, tá? E ele é independente do Pandas. O que que isso quer dizer? Que não é uma ideia que saiu do Pandas para criar o Pandas AI. Ele simplesmente, o Gabriel, ele teve a ideia de conceber esse projeto e ele toca esse projeto. E ele é independente do Pandas. Tanto é que na documentação a gente vai ver isso, ele deixa isso claro. Ele é um projeto que ele é independente do Pandas, não tem nada relacionado com o Pandas, só usa o Pandas. Então, os contribuidores são diferentes, as pessoas são diferentes, as afiliações, as associações, as contribuições são diferentes e distintas, tá? E o Pandas AI, ele tem uma comunidade aberta no Discord também. Deixa eu ver se eu consigo rapidinho aqui. Entrar lá no Pandas AI e pegar o link do Discord para quem quiser entrar, tá? Mas eu vou mostrar para vocês um pouquinho lá de como é que o projeto funciona, mas para quem quiser entrar na comunidade do Discord, eu estou colocando aqui também o link do Discord, tá? Coloquei no chat para quem quiser participar. Felipe Vaz fez uma pergunta, deixa eu dar uma olhadinha ali na pergunta do Felipe Vaz. Algum artigo sobre a segurança do envio de dados quando analiso dados pelo Pandas AI? Não tem artigo em específico, mas a questão da segurança é discutida assim dentro do projeto, tá? Tanto é que tem algumas coisas, tem um tópico ali principal, logo no início, na parte, no começo do projeto, Felipe, quando você abre o projeto, você vai ver que tem um tópico ali sobre segurança, tá? Então, tem-se sim uma preocupação por segurança. Não sei se tem algum artigo específico, tal, nada publicado, mas segurança sim. Na verdade, segurança de dados, né? Segurança de dados, tanto dados pessoais quanto dados em dados, segurança de dados de forma geral, ela é um tópico também que acompanha essa onda de IA que a gente vive. Então, Felipe, eu ia pedir a gentileza para você abrir o projeto do Pandas AI e dá uma lida na documentação dele, porque lá embaixo tem um tópico falando sobre segurança, tá? Então dá uma lida lá e se você tiver mais alguma dúvida, a gente traz aqui para discussão aqui para a live, tá? Então, pessoas, falamos da comunidade aberta no Discord, falamos das capacidades do Pandas, por que que é o Pandas. E agora eu vou falar um pouco para vocês do porquê que eu comecei a contribuir, tá? Por que que eu escolhi esse projeto para poder contribuir, né? E aqui, quais foram as minhas motivações pessoais para escolher esse projeto para contribuir? Gente, primeiro, eu acho que credibilidade no projeto. A gente tem que acreditar naquilo que a gente está contribuindo. Caso contrário, se a gente não acreditar, nada vai para frente, né? Então, questão de credibilidade é super importante. Outro ponto, eu tenho um prazer imenso, em auxiliar a comunidade de forma geral. Então, eu gosto disso, tá? Porque, assim, quando a gente fala de contribuição com pacotes open source, tem a questão do prazer, né? Eu tenho esse prazer e ele tem que ser algo que é embutido e natural de quem quer começar a contribuir. Porque se for algo que for tedioso ou chato para você, talvez contribuição open source não seja para você, né? Não, pode não ser. Isso é natural, é comum. Tem gente que não gosta, eu super respeito, entendo. Mas é o senso de cada um. Então, eu tenho esse prazer, né? Não só por esse projeto, né? Mas eu acho que o prazer de eu contribuir com esse projeto. O prazer de eu contribuir com a comunidade associada à credibilidade no projeto, eu acho que isso fez com que eu me tornasse um dos principais contribuidores dele. Tá? Outro ponto, eu gosto de explorar aqui o meu principal ponto forte, então eu tenho uma noção muito boa da questão de qualidade de código, escalabilidade do código, e eu faço isso no projeto.
Então, meio que eu não estou por dentro da parte do que é o projeto em si, né? Do tipo, quais modelos ele tem, quais são as novas features, o que que eles estão desenvolvendo, mas eu tenho potencial ali de olhar para o código e falar, olha, aqui isso escala, isso não escala, e ali dentro do projeto tem espaço para decidir algumas coisas do tipo, esse código aqui, ele não é escalável, a gente tem que mudar isso, mudar aquilo. Então, é um espaço para eu explorar o meu ponto forte, né? E mais do que isso, lembra lá no começo que eu falei que o projeto ele recebeu. Esse projeto, na verdade, ele é um projeto open source que o mundo parece que está direcionando os olhos para esse projeto, tá? Então, o que que eu quero dizer com isso? Esse projeto ele já passou por duas rodadas, não sei se foi duas ou se foi uma, tá? Eu preciso confirmar direitinho essa informação, mas ele já passou por algumas rodadas de pré-investimentos e tem potencial, ou seja, as pessoas estão dando credibilidade para esse projeto a ponto de investir dinheiro para fazer esse projeto acontecer, né? Para levar esse projeto para frente. Então, a minha credibilidade, ela é ainda mais consolidada quando eu vejo esse tipo de notícia referente a esse projeto. Então, quando a gente olha e fala, olha, você tem um projeto e esse projeto ele recebeu US$ 1 milhão em uma rodada de pré-investimento. Então, não sou apenas eu que acredito no projeto, mas tem o mundo, né, de forma geral, tem confiança no projeto, enfim, e as pessoas que vão atrás de investimento estão recebendo esse tipo de aportes também, tá? Então, o Gabriel, ele faz um trabalho lá na Itália, e na Alemanha e na Europa, de forma geral, de divulgar o projeto, de ir atrás de investimentos, né? E, gente, e aí, como eu falei, aqui eu não vou divulgar a vaga de emprego, ninguém vai ganhar dinheiro, não é nada disso, eu só estou comunicando fatos sobre o projeto que estão associados à minha credibilidade no projeto e ao meu prazer de contribuir com a comunidade open source. Então, eu nunca ganhei um centavo com o projeto não está pagando para eu estar aqui, eu estou aqui porque eu gosto, porque eu quero e porque eu quero disseminar conhecimento sobre, tá? Então, assim, quem está pensando que vai ganhar dinheiro com o projeto, infelizmente essa live não é para você. Eu não ganho. Eu sou um dos principais contribuidores do projeto e eu não ganho dinheiro com ele, tá? Então, eu gostaria de deixar isso muito claro. Vamos a alguns mitos sobre a questão de contribuição em projetos open source de forma geral. Antes da gente ir para os mitos, pessoas, eu gostaria de ouvir. Se vocês têm alguma coisa, se vocês acreditam em alguma coisa, né? Antes de eu ir para os mitos, digam o que que vocês acreditam sobre projetos open source, o que que são, o que que não são. Se já falaram para você algumas coisas do tipo, ah, você precisa contribuir em projetos open source para você entrar no mercado de trabalho, tá? Então, comentem aí, eu gostaria de saber. Talvez tenha um delay. Do que eu estou falando aqui para a chamada. Então, pode ser que quando eu vá responder a pergunta de vocês, tenha esse delay, então eu gostaria de saber. Mito número um: para contribuir, eu preciso necessariamente saber programar em alguma linguagem. Não, gente, aqui a gente vai ver que tem vários níveis de contribuição e eu vou falar deles mais para frente. Mas esse é o primeiro mito: eu não preciso saber programar para poder contribuir, tá? Mito número dois, preciso ser da área de tecnologia, não tenho experiência nenhuma para contribuir. Não necessariamente. A gente tem muitos projetos que são de áreas de ciências correlatas, por exemplo, biologia, finanças, que são pessoas que aprenderam tecnologia ao longo da vida. Então, não são pessoas que são da área de tecnologias, mas gostam de tecnologia, aprenderam isso para contribuir, né? Então, é um mito, tá? A gente não precisa necessariamente ser da área para contribuir. Mito número três:
Quero contribuir para ganhar dinheiro. Aqui a gente já conversou bastante sobre isso. É, gente, contribuição ela tem que ser voluntária, ela tem que ser de coração, ela tem que ser por prazer. É, e o dinheiro, consequentemente, pode vir ou não, mas é um mito você contribuir pensando e colocando dinheiro em primeiro lugar. Não vai acontecer. Se acontecer, não é comum, tá? Mito número 4, eu não vou precisar aprender nada para contribuir. E aqui entra um pouco da questão de que as pessoas, quando elas entram para esse mundo de contribuição, a gente vai ver que a gente é jogado com uma enxurrada de informações. E, gente, a gente vive aprendendo para poder contribuir. Eu estou aprendendo todo dia. Todo dia eu aprendo alguma coisa nova, seja com alguém diferente. É, do projeto do Pandas AI e outros projetos open source, mas aqui a gente vive aprendendo. Então, se você não tem a mentalidade de aprendizado contínuo, todos os dias, independente de quantos anos de experiência que você tem, talvez você precise repensar um pouco essa metodologia para te abrir a mente para esse mundo de open source, porque a gente aprende tudo todo dia. Tá? Mito número 5. Se eu contribuir uma única vez, eu vou conseguir migrar para a área de tecnologia. Eu frisei ali uma única vez, porque as pessoas elas não contribuem. Quando você não contribui com o objetivo de querer ajudar em primeiro lugar, com o prazer de auxiliar na contribuição, na comunidade, quando você contribui com segundas, terceiras, quartas intenções, do tipo, eu vou contribuir porque eu quero um emprego. Aí você contribui uma vez só e depois coloca isso no portfólio e acha que isso vai, de certa forma, te ajudar. Não é bem assim, tá? É, a contribuição, ela tem que ser algo natural, ela tem que ser algo do teu desejo. E isso te ajuda se você fizer isso de uma forma consistente. Uma única vez não significa nada para quem está olhando, por exemplo, para contratar uma pessoa, tá? Então, eu frisei ali uma única vez, tá? Justamente por causa disso, gente. Uma única contribuição, ela não quer dizer muita coisa, tá? Mito número 6, eu já trabalho na área de tecnologia, não preciso contribuir para mostrar minha experiência. E aqui é uma questão muito de gosto, tá, pessoas? É um mito, tá? Eu acho que tem muita gente que pensa assim, e eu acho que, assim, contribuição em projetos open source, principalmente de forma gratuita, ela tem que vir muito acompanhada do desejo, tá? Então, assim, tem gente que tem esse tipo de pensamento, eu respeito muito, tem gente que não gosta mesmo de contribuir, e tá tudo bem, né? Mas, assim, quem determina, na verdade, o futuro da tua carreira é você mesmo. Então, se você está confortável hoje, mas se de repente amanhã você não estiver mais, né, na sua situação de emprego, daí você vai buscar contribuir para você poder mostrar a tua experiência de uma forma aberta, né? Porque é muito mais fácil você mostrar a tua experiência quando você contribui em projetos open source, porque é tudo aberto. E como que você vai mostrar a tua experiência de uma forma aberta ou fechada, se você eventualmente não pode publicar, por exemplo, um projeto que você fez, né, da empresa? Então, tem essa questão, tá? É de gosto, gente. Aqui é muito questão de gosto, né? Eu já trabalho na área, tem 3 anos e meio que eu trabalho na área de tecnologia, e eu cada vez mais eu venho entrando em cada vez mais contribuições de projetos. Então, eu pego projetos brasileiros, eu pego projetos que eu tenho credibilidade, porque eu gosto, tá? Então, aqui tem essa questão também de gosto pessoal que eu estou batendo tanto na tecla. Né? Então vamos lá, pessoas. Motivação. Aqui é outro. Eu vou mudar a chave. Por quê? Porque antes eu falei um pouco das minhas motivações para contribuir. E agora eu vou falar das motivações de vocês que estão aí do outro lado para vocês poderem contribuir.
Então, por que que eu acho, e é meramente a minha opinião, por que que eu acho que vocês estão do outro lado, que não contribuem ainda, poderiam olhar com mais carinho, talvez, para essa questão de contribuição? Eu deixei destacado, gente. É simples prazer de ajudar. Gente, o prazer é o que move tudo. Quando a gente faz algo com prazer, não tem nada que nos impeça de continuar. Se você tem prazer em fazer alguma coisa, gente, não tem o que te impede, tá? É lógico que vai ter desafios, né? Vão ter desafios, mas quando você faz com prazer, tudo fica mais leve. Você faz as coisas com mais leveza. Então, eu acho que o prazer aqui ele é fundamental para você poder querer começar. Porque se você não tem prazer em ajudar, em contribuir, em trocar experiências, em aprender, daí tudo fica muito difícil, né? Então, talvez não seja para você. E tudo bem, eu respeito. Mas o prazer em contribuir é fundamental. Fazer relacionamentos e contatos pelo mundo inteiro. Quando a gente entra nesse mundo open source, aqui não tem barreiras, físicas, então a gente pode contar com opiniões do mundo inteiro, a qualquer momento. Isso é muito legal, tá? A gente faz contatos com pessoas do mundo inteiro, a gente se relaciona com pessoas do mundo inteiro. A gente tem a oportunidade de aprender, inclusive, culturas diferentes daquela que a gente é acostumado. Visibilidade garantida. Se você contribui com algum projeto open source, de forma consistente, tá? Eu coloquei no mito número 6 de que contribuir uma única vez talvez não seja um bom caminho, mas se você contribuir de uma forma consistente, alguém vai estar te vendo. Seja empresas, seja recrutadores, seja a pessoa do outro lado que está junto com você no projeto, alguém vai estar te vendo. E aí você tem uma visibilidade garantida. Então, e você pode se fazer uso dessa visibilidade. Você pode divulgar que você está contribuindo, você pode colocar no teu portfólio, você pode fazer o que você quiser. Você pode aumentar a tua própria visibilidade. Mas o fato de você contribuir, alguém está te vendo. E isso, para mim, eu acho que é fundamental. A gente saber que a gente tem alguém olhando para o nosso trabalho. Aprendizado exponencial fora da curva de qualquer outra realidade. Por que que eu digo isso daqui, tá? E eu até frisei aqui, mesmo de quem está no mercado de trabalho. Porque, às vezes, dentro do mercado de trabalho, a gente tem questões. Que são da própria empresa, que nos impedem de testar coisas novas, né? Seja a cultura da empresa, seja a mentalidade, sejam as pessoas, tem motivos, seja questões de segurança, né? Enfim, questões de seguranças, questões corporativas. Então, quando a gente fala de contribuições em projetos open source, a gente não tem limites ali, né? Não estou falando aqui de uma contribuição irresponsável, tá? Que a gente não vai pensar na questão de segurança. Sim, a gente pensa, mas eu frisei ali a palavra aprendizado, tá? Então, quando a gente entra nesse aprendizado do mundo open source, não tem limites, tá? Aqui você pode testar ferramentas, sugerir coisas, discutir, coisas que talvez você não faria dentro de um ambiente corporativo, por questões do própria cultura mesmo. Então, às vezes a cultura da empresa na qual você trabalha não te permite você dar tantas sugestões, enquanto que num projeto open source você pode dar as sugestões do jeito que você bem entender. É lógico que aqui tem uma questão de boas práticas de colaboração também, né? A gente não vai sair fazendo do jeito que a gente quer, a gente não vai sair falando do jeito que a gente quer. Tem a política da boa vizinhança, eu vou falar sobre isso, mas a política da boa vizinhança de um projeto open source, ela é diferente da política da boa vizinhança de um projeto de uma empresa. E eu acho que a gente tem possibilidade de um aprendizado muito maior quando a gente contribui com esses projetos, né? Isso para quem gosta de aprender.
aplicação prática do que você já sabe, do que você já estudou. Então, se você já estudou qualquer coisa, no sentido de você já estuda, por exemplo, análise de dados, e você quer contribuir com algum projeto, você pode ir lá e contribuir, né? Então, se você já estudou, por exemplo, algum tema referente a alguma tecnologia e quer ver como isso é aplicado na prática, você não precisa esperar entrar no mercado para você ver. Você pode buscar por projetos open source que tenham aquele tipo de aplicação. E aí você vê, discute, dá ideias, dá sugestões. Não necessariamente o Pandas AI, tá? Mas como eu falei, a live ela é uma live genérica, eu não vou falar específico sobre o Pandas AI, mas tem a questão de aplicação prática aqui que a gente pode ver muito forte ali em projetos open source. Desafios novos, literalmente todos os dias, né? Aqui a gente se depara com velocidade, tá? Por que que eu estou falando de velocidade? Porque a gente pensa em que dentro de uma empresa a gente tem lá, sei lá, 1.000, 2.000, 3.000, 10.000, 20.000 colaboradores. Pense na maior empresa do mundo. Ela tem X colaboradores. E são aqueles colaboradores que vão desenvolver coisas novas. E quando a gente está falando de um projeto open source, a gente não tem limite de pessoas que desenvolvem coisas novas. A gente não tem um limite de mentalidade, não tem a cultura da empresa ali como um invólucro para a gente poder ter noções do que a gente vai fazer. Então, assim, gente, enquanto a gente está pensando em alguma coisa, às vezes outras pessoas do outro lado do mundo, com uma mentalidade completamente diferente, uma cultura completamente diferente, traz uma coisa que é um desafio para a gente. E isso é todos os dias. Projetos open source, eles evoluem numa velocidade muito, muito, muito rápida. Por isso que eu falei, desafios novos, literalmente todos os dias. Se você fica 1, 2 dias, 3 dias sem olhar para um projeto open source que você está contribuindo, que ele está crescendo, você vai ter coisas novas ali. E de um dia para o outro, de uma semana para outra, tá? E a gente falou um pouco sobre motivações, mas vamos falar ali sobre desafios. A gente tem algumas. Antes da gente falar sobre desafios, deixa eu dar uma olhada aqui. A gente tem alguns comentários ali da Letícia Moura. Tem o projeto Serenata de Amor, por exemplo, que é um ótimo projeto para controle social de administração pública. Legal, olha só, gente. Então, assim, a Letícia Moura, ela trouxe um projeto que a gente pode pensar aqui em contribuir, né? Tem vários projetos, tá? Tem vários projetos. A gente pode listar aqui alguns, tem alguns brasileiros também que eu comecei a contribuir recentemente, né? E o Felipe Vaz perguntou: tudo que eu contribuo é comentado e analisado por alguém para eu conseguir melhorar, entregar a contribuição? Isso, Felipe, tua pergunta é interessante porque ela vai vir aqui nos desafios, tá? Eu vou falar sobre isso. Eu vou responder a tua pergunta aqui na parte de desafios, tá? Então, quais são os desafios para a gente começar a contribuir? Primeiro, os problemas. São problemas nada triviais e são problemas do mundo real. Então, por mais que a gente pense que é um projeto open source, então, não vai ter nada de novo, pelo contrário, a gente pode ter problemas ali que a gente nem sonha que eles existam, né? E às vezes tem problemas em projetos open source que eles são mais complexos do que problemas de empresas, né? E aí, como é que você vai lidar com isso? Você vai estudar para resolver? Você vai, enfim, como que você vai resolver aquele problema, né? E o mundo está olhando para você, gente. Lembrem-se, né? Projetos open source, o mundo está vendo ali como que você se comporta, como que você está reagindo, né? Tudo pode parecer muito complexo no começo. Isso daqui é aquele negócio da síndrome do impostor, né? Eu não sou bom o suficiente, eu não sei o suficiente, isso é muito difícil, isso não é para mim. Eu vou quebrar esse mito, tá? Aqui. Saber nivelar teu conhecimento. Isso daqui, acho que vai de encontro muito àquela pergunta ali que o Felipe Vaz fez sobre a questão do seguinte: olha, você tem que saber o que que você já conhece,
para você poder saber com que você pode contribuir. Existem níveis de como contribuir, eu vou detalhar isso, mas, gente, não adianta nada, se você nunca viu nada de programação na vida, nunca viu nada de tecnologia, nunca nem tocou nesse mundo ainda, e cai de paraquedas em um projeto e pega algo complexo para fazer. Então, assim, quem que vai ditar o que você é capaz de resolver ou não é você mesmo, não são outras pessoas. Então, a gente tem que ser honesto, até super honesto, com aquilo que a gente já sabe, né? E eu acho que a questão de honestidade e transparência é super importante aqui. Não adianta nada a gente pegar um problema que a gente não consegue fazer e a gente se frustrar com isso, né? Por quê? A frustração ela vem a partir do momento em que eu não sei aquilo que eu já conheço. Então, saber nivelar teu conhecimento aqui é super importante. Inglês é fundamental, mas é possível contribuir com projetos em português também. Inclusive, a Letícia Moura falou ali de um projeto Serenata de Amor, que deve ser muito bacana. Não conheço ele, é a primeira vez que eu estou ouvindo falar. Mas, gente, todo projeto ele tem alguma coisa para contribuir, tá? Então, seja em inglês, seja em português, né? Mas o mundo hoje é inglês, tá? Então, o projeto, o Pandas AI, a grande ponto dele é que, como ele é um projeto em nível global, a comunicação dele majoritariamente é feita em inglês, tá? Então, gente, quem não sabe inglês, é super dica de comecem a aprender. Talvez seja uma porta de entrada para vocês conseguirem conquistar coisas maravilhosas na vida e na carreira de vocês. Ter visões contrárias e opostas à sua. Felipe, seguinte, nem tudo o que você vai propor vai ser aceito. E aí, o que que cabe? Cabe o teu poder de argumentação. Gente, contribuição e open source é a coisa mais linda do mundo. Por quê? Porque a gente não precisa se convencer de que tudo nosso vai ser aceito. As pessoas vão falar: o que você está propondo não faz sentido, o que você está trazendo não vai ser aceito, a gente não vai fazer, e está tudo bem. O importante é como é que você reage a tudo isso. Primeiro, você tem maturidade para você poder defender. Não, não defender, né? Defender é uma palavra muito forte. Mas você tem conhecimento suficiente para poder argumentar o teu ponto de vista, para ter uma discussão saudável. E nem todo mundo tem discussões saudáveis, tá? Tem pessoas, infelizmente, hoje, dentro do mundo, de forma geral, a gente ainda tem pessoas que não têm discussões saudáveis. Então, assim, às vezes você vai propor alguma coisa com a expectativa de que todo mundo vai te ajudar, de que todo mundo vai achar legal, de que todo mundo. Isso não acontece, né? E tá tudo bem, né? A grande questão é como é que você reage a isso. Então, por isso que escolher um projeto que te propicia esse tipo de crescimento é muito legal. Por quê? Porque dependendo do projeto, você vai propor coisas que estão acima da capacidade das pessoas que são mantenedoras do projeto, ou você pode ser o contrário. Você pode propor coisas que as pessoas acham que é muito simples, ou que é banal, ou que não serve, ou que é inútil, tá? Eu estou usando essa palavra mesmo. Mas às vezes a gente recebe alguns feedbacks assim, de que, olha, isso é inútil para a gente não vai fazer isso e está tudo bem, né? A grande questão é como é que você reage a tudo aquilo que acontece. O negócio é, sejamos profissionais, cabeça erguida, nem todo mundo vai ser gentil e elegante com a gente. O importante é como que a gente reage perante essas situações, tá? E se vale a pena discutir ou não, porque às vezes tem questões em que a gente espera que alguém nos ajude e ninguém ajuda. E aí, o que a gente faz? Ou a gente se desdobra e vai por conta sozinho, pelo gosto de aprender, ou a gente simplesmente entra no mérito de falar: olha, eu não vou mais contribuir porque eu preciso de ajuda, e eu não tenho ajuda e eu não tenho condições de continuar sozinho, né? Então,
Felipe, espero que eu tenha respondido a sua pergunta aqui nesse tópico, tá? Mas vamos continuar. O fluxo de contribuição do Git e GitHub, ele não é tão simples no começo. E aí, para quem não é da área de tecnologia, deve estar se perguntando o seguinte: olha, que diabos é isso, Git e GitHub? São coisas que a gente deveria aprender para entrar nesse mundo da contribuição. Eu vou falar um pouquinho sobre essas tecnologias, tá? Mas não é tão simples no começo, mas nada de que um uso constante e com uma certa constância a gente não consiga aprender, tá? Contribuição em projetos open source exige um certo nível de autodidatismo. Não sei nem se essa palavra existe, tá? Eu coloquei a letra aspas justamente porque eu não sei mesmo, mas eu gostaria de passar a ideia dessa palavra. O que é esse negócio de autodidatismo? Gente, a gente tem que correr atrás das coisas. Então, tem gente que tem esse perfil, né, que gosta de ler, de estudar, de fazer, de aprender tudo sozinho. E tem pessoas que não, que preferem, olha, eu prefiro ter uma pessoa me guiando, né? E nem sempre em projetos open source a gente vai ter essa pessoa para nos guiar, para nos pegar na mão e mostrar, olha, faz isso, aquilo, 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 né? Nem sempre a gente vai ter. Então, se você não tem esse autodidatismo, talvez seja um pouco mais difícil para você começar, né? Não que ele seja mandatório, tá? Existem projetos, né? Existem projetos e projetos, mas tem projetos em que tem lá uma pessoa que pode te orientar em como fazer tudo certinho, te dar dicas. Mas normalmente projetos open source eles não são cursos. Ninguém vai dar um passo a passo do que você tem que fazer e você vai só replicando ali o que a pessoa tem que fazer. A gente tem que ter um certo nível de autodidatismo para a gente poder pesquisar coisas diferentes e trazer coisas diferentes, tá? Outro ponto: é raro achar quem ensina a contribuir. Isso é raro mesmo, tá, pessoas? Eu, por exemplo, eu gostaria de ter tido alguém que me ensinasse a contribuir desde o começo, desde quando eu comecei a minha migração lá em 2017, 2018. Não tive, sempre tive o desejo de contribuir e eu fui aprendendo sozinho, tá? Literalmente sozinho com o tempo. Não foi fácil, não foi uma jornada simples e é raro a gente achar que ensina a contribuir de fato, tá? Então, gente, quando vocês acharem alguém que impulsionem vocês a contribuírem, grudem nessa pessoa, pelo amor de Deus, porque ela vai te ajudar muito, tá? Ela vai te ajudar em todos os sentidos. E pode ser que essa pessoa seja a pessoa do item acima que eu comentei, da questão de alguém que vai te orientar, de alguém que vai te dando tarefas, macro, para você pesquisar sozinho. E aí você começa a aprender, aí onde a mágica acontece, aí onde você começa a evoluir profissionalmente, pessoalmente, em todos os níveis da sua carreira. Uma pergunta: quem é que gosta de ler, né? Gente, gostar de ler parece uma coisinha bobinha, mas ela é fundamental ler e escrever, tá? Eu coloquei só ler aqui, mas eu acrescento, tá? Ler e escrever. Por que que eu estou falando ler e escrever? Porque, gente, ler, a gente vai ter que ler muita documentação. A gente vai ter que escrever a nossa documentação. E quando você escreve uma documentação, é diferente de você escrever um texto no WhatsApp, é diferente de você escrever um texto para você mesmo, é diferente de você escrever um lembrete. Você tem que ter a habilidade de leitura e escrita para o mundo, né? O mundo tem que entender, primeiro, o mundo tem que deixar escrito algo para que todo mundo entenda e você consiga ler isso, e ao mesmo tempo você escreve para o mundo. Então, essa questão de ler e escrever é super fundamental, tá, pessoas? Então, assim, se você não gosta de ler, se você não tem o hábito de leitura, e não é leituras técnicas, tá?
São leituras genéricas. Às vezes você está lendo tipo, o que que o projeto faz, né? Não é nada técnico, é coisas conceituais, mas você tem que ler. Então, se você não gosta de ler, talvez você tenha que repensar um pouco no teu desejo de contribuição, né? Leitura é fundamental. Outro ponto que eu marquei aqui em vermelho: lidar com código que não foi por você escrito. Gente, essa parte mais difícil. Um negócio é você fazer um projeto do zero, que você fez tudo, que você entende tudo, porque foi você que fez. Por mais que você pegue esse projeto daqui 1, 2 meses, 1 ano, o teu projeto ele tem a tua cara, o teu código ele tem a tua cara. Agora, quando você pega um projeto que tem N pessoas do mundo inteiro contribuindo, o negócio fica um pouco mais complicado. Por quê? Porque você vai ler código que não foi feito por você. E às vezes o projeto ele não tem o um foco muito em código bom, né? E aí, como é que você vai lidar com isso? Isso aqui é específico para quem quer mexer com código, tá? Porque mais para frente eu vou explicar que não necessariamente para contribuir você precisa saber código. Mas para quem sabe código, lidar com códigos que não foi por você escrito é um desafio. Só que, por outro lado, quando você começa a lidar e entender como as coisas funcionam no mundo open source, a hora que você entra para empresas, isso fica tudo mais fácil. Por quê? Gente, empresas também, tá? A gente tem a mentalidade que a gente vai entrar dentro de uma empresa, que eu vou fazer um código que só eu vou mexer naquilo. Na verdade, o código que você faz, ele tem que ser para todo mundo, né? O código que a gente faz de forma geral, ele tem que ser para todo mundo, ele não pode ser só para mim. E eu levo isso muito para projetos open source de forma geral. Por isso que eu falei de exploração dos meus pontos fortes sobre qualidade de código, né? E é por isso que eu sou um dos principais contribuidores do Pandas AI. Que código é algo que é para ser lido e entendido por todos de forma fácil. Se alguém não entende alguma coisa no código, seja por falta de conhecimento da pessoa na escrita ou alguma coisa, a gente tem chance de melhorar sempre, tá? Só que nem sempre a gente tem espaço para melhorar. Chance a gente tem, às vezes a gente não tem espaço. E aí, de novo, como que a gente vai lidar com essas questões, né? Somos todos seres humanos. A gente tem que ter um bom relacionamento com todo mundo. Ferramental. Antes da gente entrar na parte de ferramental, o Kainan disse o seguinte: estava pensando aqui se existe um curso de como contribuir. Porque muitas vezes compreender bem a estrutura de um projeto é difícil. Uso do Poetry, Baby Steps, até um primeiro pull request bacana. Kainan, por incrível que pareça, esse curso, na verdade, aqui não é um curso, tá? Desculpa, é uma live, né? Mas nessa live, eu vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer uma primeira contribuição. A primeira contribuição que eu vou mostrar aqui para vocês, ela não é fundamentada em código. Então, eu não vou alterar código. É algo relacionado à parte estrutural da documentação do projeto. Mas, quando a gente fala de entrar no detalhe do projeto, daí você tem que ter um conhecimento mais técnico de como é que funcionam as coisas, né? Então, assim, se você quiser ir para a parte de desenvolvimento, contribuição com desenvolvimento, aí já tem outras etapas. Eu vou falar disso quando eu falar sobre os níveis de contribuição, tá? A gente tem basicamente dois níveis: o nível de usuário, eu posso ser um contribuidor que eu uso aquele projeto, eu posso ser um contribuidor que eu desenvolvo para aquele projeto. E são coisas distintas, tá? Mas, Kainan, a gente vai fazer um exemplo aqui hoje, tá? Então, assim, eu vou pegar o projeto do zero, eu vou clonar ele para minha máquina, eu vou trazer, eu só não vou mexer com a parte de setup de código. Mas a parte de abrir um pull request para enviar para lá, a gente vai, pelo menos eu vou tentar fazer isso aqui ao vivo, tá? Então, assim, não é um curso, mas você vai sair daqui com uma noção muito, muito boa de como é que faz isso, tá? Isso tudo de forma gratuita, eu não vou vender curso depois.
não vou cobrar de ninguém, né? É, não vou, tá? Eu deixei isso bem claro no começo. A ideia é a gente fazer algo aqui para pelo prazer mesmo de contribuir, mas eu vou fazer uma contribuição ao vivo, tá? Então, esperem até o final aí que vocês vão ver coisas boas, tá? A gente vai errar bastante, tá? Vou fazer ao vivo aqui, provavelmente a gente vai errar bastante, tá? É, mas a gente não tem problema, errar faz parte, a gente vai aprendendo ali com os erros, tá? Vou fazer ao vivo, literalmente, a única coisa que eu deixei pronto foi a parte da tradução, tá? Que a gente vai fazer uma contribuição de tradução ali de uma documentação. Então, para eu não ter que traduzir a documentação, não vou dar spoiler mais não, né? Já dei spoiler, mas vamos chegar até o final lá, que aí vocês vão ver o que eu vou fazer. Ferramental, o que que a gente precisa para começar? Conta no GitHub, software Git para versionamento instalado, uma IDE para facilitar a edição do projeto, né? E aqui a nossa ideia que a gente vai usar é o VS Code, né? E aí, oh, mas que isso, cara? Eu nunca ouvi falar disso. GitHub, Git, IDE, VS Code, né? Isso tudo é novo para mim, né? E aí eu te convido, vamos aprender, né? Vamos tentar nos adaptar a esse mundo de aprendizado contínuo e constante todo dia, né? É um convite que eu estou fazendo aqui para vocês. Vamos entender os conceitos básicos antes da gente ir para a prática, né? O que que é cada ferramenta? GitHub. Gente, o GitHub é uma plataforma online onde fica a grande maioria dos projetos open source. Então, todo projeto de código aberto, normalmente, até onde eu sei, fica exposto no GitHub. A gente tem milhares e milhares de projetos, a gente pode subir projetos também para o GitHub, e o GitHub ele tem dois tipos de repositórios dentro dele. Eu tenho um repositório público, que aí tudo que eu faço todo mundo pode ver, consultar, e tem um repositório privado, que aí nem. Que é o contrário de público, né? Que só quem eu der acesso vai ter poder de visualizar e de alterar, enfim, né? Git, software para versionamento do projeto. O Git é um software que a gente vai precisar instalar antes da gente poder contribuir, né? E o IDE, uma IDE que eu uso bastante é. Na verdade, IDE significa ferramenta de desenvolvimento integrada. Ela é uma ferramenta para a gente poder editar as coisas. Ela não é obrigatória, tá? A gente pode abrir no editor de texto que a gente quiser, mas aqui a gente tem algumas IDEs. Então, por exemplo, tem o VS Code, que é a ferramenta que eu uso, tem o PyCharm, tem o, não sei, tem o Atom, tem várias outras. Mas entenda, gente, que IDE, de forma geral, é uma ferramenta que eu vou editar, é uma ferramenta que eu vou usar para eu poder editar o meu texto, o meu código, o meu projeto, de forma geral. Tá? Então, a gente vai precisar dessas três coisas. Não vou entrar em detalhes aqui de instalação, tá? Então, não vou dar detalhes de como criar a conta do GitHub. Não vou falar para vocês um passo a passo de como que instala o Git. Eu vou mandar o link para vocês. E aí, o que eu posso dizer é: GitHub para criar conta é super fácil. O Git para instalar, super fácil. O Git ele é complexo, tá? Mas, para uma instalação básica inicial, para a gente poder começar a contribuir, ele é super fácil de instalar. Ele tem um monte de configurações, mas, gente. Para quem quiser começar, coloca no Google lá, Git download, faz o download e instala ele já com todas as configurações padrão. Ele é um pouco complexo, mas eu não vou explicar sobre a instalação do Git, né? E a gente vai precisar de uma IDE, tá? E uma IDE, aqui eu sugiro para vocês, tá? Aqui atrás, tá? Eu vou sugerir para vocês o VS Code. E aí, de novo, gente, eu não vou mostrar como que a gente instala o VS Code, não é escopo aqui do curso, mas para quem quiser, pode colocar lá VS Code, instalação, faz o download, instala, segue tudo que tem padrão lá, tá? Então, de novo, eu não vou falar sobre a instalação dessas ferramentas, mas elas são ferramentas que a gente vai usar aqui ao longo
da nossa parte prática, né? Quando a gente falar de GitHub, a gente vai entrar em alguns conceitos, né? E o que, que é esse negócio de GitHub, né? De repositórios do GitHub? Repositório é como se fossem pastas dentro da minha conta do GitHub, onde contém cada projeto. Então, tem lá minha conta, e aí eu tenho vários repositórios, ou seja, eu tenho várias pastinhas onde cada pasta é um projeto isolado. Eu tenho fork, então fork é uma cópia do projeto de outra pessoa para a nossa conta do GitHub. A gente vai fazer isso na prática, tá? A gente vai aprender a fazer um fork do projeto. Isso eu vou fazer lá no projeto do Pandas AI. A gente vai clonar o repositório. Então, a gente tem lá um projeto que está lá na nossa conta do GitHub. Eu vou mostrar para vocês como que a gente traz isso para a nossa máquina, para a gente poder editar. A gente vai depois fazer as modificações e vai comitar isso no nosso repositório. E depois a gente vai aprender a dar push, né? Que olha, eu modifiquei, eu comitei, eu gravei as alterações, eu vou enviar isso lá para o repositório remoto. E aí eu tenho issues também, tá? Que são pontos de melhoria nos projetos, bugs, novos desenvolvimentos e tudo mais, né? E PRs, que são pull requests, que é quando eu quero enviar o código para o projeto original. Eu abro um pull request, aquilo que a gente chama de PR, tá? Então, a gente vai aprender tudo isso, tá, gente? Fiquem calmos que a gente vai fazer uma parte prática aqui, né? Como que a gente pode contribuir? A gente tem dois níveis de contribuição. A gente tem contribuição como usuário e a gente tem contribuição como desenvolvedor. Vamos entender agora no detalhe cada uma delas, tá? Contribuição como usuário. Como usuário, sugestões, tá? Como usuário de um determinado projeto, a gente pode sugerir novas ideias para a galera, né? Então, você enxerga alguma coisa, algum projeto e você gostaria de ter. Então, por exemplo, o Pandas, que é um projeto de análise de dados, ele pode não ter alguma coisa que você espera. E você não precisa necessariamente ser um desenvolvedor para pedir algo. Então, se tem uma técnica de análise que você enxerga que é necessário e que não tem já pronto dentro do Pandas, você pode ir lá e pedir. Então, a gente pode, como usuário, a gente pode contribuir dando sugestões, né? E aqui vale ressaltar que não é só dar sugestões, mas é dar as sugestões e encobertá-la de argumentos do porquê que aquilo vai ser bom. Porque pensa que é um projeto do mundo inteiro. Então, por que que os desenvolvedores daquele projeto. Opa, gente, desculpem, dei uns soluços aqui. Mas vamos pensar. Por que que o desenvolvedor de algum projeto ele ia olhar para a sua ideia e, se não tiver argumento nenhum, a chance daquilo ser desenvolvido é mínima, tá? Mas se for algo que for coberto de argumentos, do tipo. Olha, tem essa técnica aqui de análise, que ela tem esse respaldo da literatura, tem desenvolvido essa biblioteca aqui em outra linguagem, que já tem isso pronto, mas não tem no Python, não tem no Pandas, e eu gostaria de usar, né? Então, vale muito aqui o teu poder de argumentação para convencê-los do que você está solicitando, tá? Bugs. Você, como usuário, você pode encontrar bugs no projeto. Isso é normal. Gente, todo projeto open source tem bugs, tá? Todos, sem exceção. E se a gente encontrar algum, a gente pode ir lá e falar: olha, eu fui executar assim, assim, assado como usuário, tá? Não como desenvolvedor do projeto, mas como usuário. Olha, eu estava usando o seu projeto aqui, na hora de instalar, deu esse bug aqui, deu esse problema, né? Ou então eu fui usar essa função e ela não devolveu aquilo que eu estava esperando, né? E, de novo, gente. Vale aqui a questão do. A maioria dos projetos, quando tem uma boa rastreabilidade de bugs, eles têm lá uma certa forma de você relatar. Qual que é a versão do projeto que você estava usando? Qual que é o teu sistema operacional? O que que você fez? Pediu um código de exemplo para você poder reproduzir o bug, coisas do tipo. Tá? A gente vai entrar em detalhes daqui a pouco. Documentação.
Então, você está lendo a documentação e não está claro para você, tem algum link quebrado, tem alguma imagem que não está aparecendo, tem alguma coisa que você gostaria de melhorar na própria documentação, acrescentar, remover, reorganizar? Documentação também é algo que a gente pode pensar em termos de contribuição como usuário. E tradução para PTBR. O mundo precisa de você que sabe inglês e quer ajudar a comunidade dos falantes da língua portuguesa. Inclusão é tudo, né? A gente sabe que o mundo hoje ele fala basicamente inglês, mas eu sou uma das pessoas que, quando eu vejo a oportunidade de traduzir algo, eu traduzo porque atinge mais pessoas lusófonas, né? Então, falantes da língua portuguesa que não sabem o inglês, né? Ou não sabem, ou não tiveram a oportunidade de estudar, assim como eu tive, mas gostam de aprender. Então, quando a gente faz esse trabalho de tradução, ele é um trabalho muito bonito. Por quê? Porque ele tem a ver com inclusão, tá? Tradução, gente, é inclusão. Então, quando você está traduzindo algo, você está incluindo pessoas naquele projeto, tá? Então, eu gosto muito dessa abordagem de que, olha, lembra lá no começo de que eu falei, olha, não precisa saber programar? Talvez você sabe muito inglês, você não sabe programar, mas se você quiser contribuir, gente, quem sabe muito inglês, eu convido todo mundo a contribuir com traduções. Quanto mais pessoas traduzirem as coisas que a gente tem em inglês para português, melhor a gente se torna em termos mundiais de distribuição de conhecimento, né? A gente ainda tem uma defasagem muito grande da quantidade de informações que a gente tem em inglês para português. E tem temas que tem alguns temas que o conteúdo em português que a gente tem simplesmente não existe, né? Não existe. Daí a gente precisa pesquisar só em inglês por conta de não existir conteúdo, ou se o conteúdo que existir ele for muito pobre, ou ele tiver pouca variabilidade de opiniões, enfim, de discussões, né? Então, eu sou a favor de traduza tudo que a gente puder e a gente vai ser muito mais feliz, a gente vai incluir muito mais pessoas, tá? Então, a tradução era um ponto que eu toco bastante, de que, gente, a gente não precisa saber programar para traduzir algo, né? A gente não precisa saber programar para poder incluir alguém que não sabe falar inglês, tá? Então, é isso, pessoas. A gente pode contribuir como desenvolvedor. Então, se eu estou aprendendo, eu posso desenvolver coisas pequenas, tá? Para isso, tem algumas issues. Eu vou mostrar isso para vocês. São alguns pequenos problemas, são classificados como good first issues, ou seja, são bons pequenos primeiros problemas, né? A tradução, na verdade, seria bons primeiros problemas, né? Mas eles são normalmente problemas que são mais fáceis de resolver. Nem sempre a classificação ali ela é tipo tão simples quanto modificar pequenas linhas de código, né? Até porque a classificação, essa classificação normalmente ela é feita por um administrador do projeto. E o que é difícil para o administrador pode não ser difícil para você, ou que é fácil para ele pode não ser fácil para você, mas tem essa característica. A gente tem good first issues. Documentação de código. Então, você foi lá na documentação do código e não entendeu alguma coisa, gostaria de melhorar. É uma boa documentação de código agora, tá? Eu estou falando agora de código, não do projeto. Documentação de código, ela é sempre bem-vinda. Então, a gente pode também melhorar a documentação de código. Testes unitários, né? Então, aqui já é um pouco mais para quem é do mundo de desenvolvimento. Poxa, eu estou aprendendo e estudando sobre testes unitários, mas não tem nenhum projeto que eu uso que tem, né? Poxa, procura um monte de projetos open source aí que tem teste unitário e dá para aplicar. Talvez não seja tão simples assim, mas como eu falei, gente, autodidatismo, desejo de aprender, desejo de contribuir, visibilidade, tudo aquilo que a gente já conversou. E refatorações também. Havia um trecho de código que pode ser melhorado, performance, legibilidade, alguma coisa que pode dar problema no futuro. Mas toda a sugestão de refatoração, ela é bem-vinda
do ponto de vista de você que está querendo contribuir. Mas lembre-se que nem tudo pode ser aceito pela pessoa que está do lado de lá. E, gente, está tudo bem, depende de como que você vai reagir perante a isso. Tem gente que não está nem aí, tem gente que não quer, tem gente que não vai aplicar. Beleza, aquele projeto talvez ele não seja para você. E tem N projetos que estão de portas abertas, que as pessoas elas são bem-vindas para poder contribuir e trocar ideias de forma saudável, tá? Boas práticas. A gente vai falar um pouco agora sobre boas práticas. Então, lembra que eu falei para vocês de que nem tudo é bagunça, né? Então, antes da gente falar de boas práticas, a primeira boa prática aqui, gente, é ler a documentação antes de qualquer outra coisa. Isso foi uma das perguntas que o pessoal me fez assim no LinkedIn, quando eu comecei a publicar. Ah, por onde que eu começo? Por onde que eu começo? Gente, primeira coisa de tudo, leia a documentação do projeto. Leia. Leia a documentação. Eu falei sobre a questão de leitura, né? De que, olha, você tem que gostar de ler. Se você não gostar de ler, talvez contribuir com projetos open source você possa ter um pouco mais de dificuldade. Mas leia a documentação. Então, assim, por onde que eu começo? Primeira coisa, leia a documentação. Se tem alguém aqui que me perguntou e que eu já estava naquela fase de responder, aliás, que eu ainda estava naquela fase de responder um a um individual antes de ter a ideia de fazer essa live, provavelmente você me perguntou, ah, por onde que eu começo? Provavelmente eu devo ter te mandado o link da documentação do Pandas AI e falado, ó, leia a documentação, veja o que você entendeu. Traga suas dúvidas, né? A documentação, ela tem que ser a porta de entrada para qualquer coisa que a gente for fazer. Então, essa é a primeira dica de boas práticas. Boas práticas, tá? Na contribuição open source, significa o quê, gente? São várias pessoas, é tudo voluntário. E antes da gente pegar algo para fazer, a gente precisa comunicar de forma explícita. Por quê? Porque pode ser que alguém já esteja fazendo aquilo que a gente está fazendo. Então, para não ter uma questão de trabalho duplicado, repetido por duas, três, mais pessoas, é legal sempre a gente comunicar. Olha, eu vou resolver esse problema aqui, né? Será que eu posso? Tem alguém que já está fazendo? Não, né? E se a gente pegar algo para fazer e não der conta? Gente, tá tudo bem, tá tudo bem. A gente pode pegar algo que a gente não vai conseguir fazer? Pode. O que que a gente faz nesse caso? A gente comunica. Olha, eu peguei isso daqui, eu tentei, fui por esse caminho, não deu. Tem alguém para me ajudar? Não, não tem. Beleza. Se não tem ninguém para me ajudar, olha, desculpa, eu não tenho conhecimento. Aí você pode falar, ou eu vou estudar mais para fazer isso daqui, né? Ou então eu vou falar, olha, isso daqui está muito aquém do que eu conheço e eu, infelizmente, eu não vou fazer por agora. Mas, gente, a comunicação é o centro de tudo aqui, tá? Então, vai fazer algo, comunique. Não vai mais fazer algo, comunique. Tá? Até porque, se a gente pegar algo para fazer e não comunicar, pode ser trabalho repetido. E se a gente pegar algo para fazer e não dar conta e não comunicar, as pessoas podem estar aguardando, esperando. Aquilo pode criar uma expectativa em cima dos administradores do projeto, outras pessoas envolvidas, né? Então, a comunicação aqui é a chave de tudo. Procurar ser proativo ao invés de ficar aguardando alguém dar instruções. Isso daqui eu falei um pouco quando eu falei de autodidatismo, né? Aprender a pesquisar as coisas por conta faz parte do aprendizado, né? Então, em vez de a gente ser passivos, quando a gente for contribuir e simplesmente ficar esperando e aguardando instruções, a gente pode ser proativo, né? E quanto mais proativo a gente for, mais a gente vai aprender. Tipo, em vez de eu sair com uma lista de perguntas para as pessoas, primeiro, às vezes aquilo que eu estou perguntando pode ser que já esteja na documentação. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto. Em vez de eu perguntar para as pessoas, ah, o que que é isso, o que que é aquilo, eu posso trazer uma abordagem não de o contrário de proatividade, agora eu esqueci,
Ah, não de passividade, né? Do tipo, ah, o que que é um poetry? Eu posso pesquisar o que que é um poetry. E aí eu posso falar, olha, eu pesquisei o que que é o poetry, mas eu não entendi muito bem. Eu vi que ele é uma biblioteca em Python, que ele serve para gerenciar a dependência em ambiente virtual. Mas o que que é bem uma dependência? O que que é um ambiente virtual, né? Ah, mas daí você vai e pesquisa de novo. O que que é uma dependência? O que que é um ambiente virtual? E aí você vai juntando os tijolinhos que depois vão te chegar e vão te fazer aprender o que que é o poetry, né? Então, esse tipo de construção de conhecimento através da busca proativa é aquilo que eu chamo de autodidatismo, né? De não esperar alguém dar instruções para você poder aprender algo. Então, tipo, não esperar as coisas, né? É lógico que, dentro de um determinado período de tempo, é lógico que, se você for pesquisar por um mês o que é poetry e você não entender, aí também talvez pode ser uma questão de que, olha, você precisa de pedir ajuda, né? Mas peça ajuda somente quando você esgotou todas as suas alternativas de pesquisar, de aprender, de tudo mais, né? Então, é uma dica que eu dou para vocês, gente. Contribuição tem que ser algo proativo, tá? Quase todo projeto tem uma comunidade que vai além do GitHub, tá? O GitHub é onde fica concentrado o código e os issues e o desenvolvimento, mas tem, por exemplo, comunidades no Slack, no Discord, e eu já vi alguns projetos que eles têm encontros diários, semanais, mensais, e alguns até têm encontros presenciais, tá? São mais raros um pouco, né? Porque normalmente os projetos open source, a ideia é de contribuição em nível mundial, né? Então, assim, é difícil pessoas de diferentes países, até diferentes cidades, até se encontrarem, mas existem projetos que têm encontros com eventos presenciais. O que que eu sugiro que vocês façam, gente? Participem. Participem o quanto vocês puderem, sejam dando ideias, sejam conhecendo as pessoas, sejam lendo o que as outras pessoas estão falando, ouvindo também. A gente acha que participar é só voz ativa, mas não, a participação como voz passiva dentro dessas comunidades, a gente aprende muito também, tá? Então, o que que as pessoas estão pensando, o que que elas estão dando de ideias, quem que vai fazer, né? Como que eles organizam o projeto, quem que faz o quê, né? Então, tudo isso, gente, é forma de a gente absorver conhecimento de forma até passiva. Você não precisa estar necessariamente ativo na comunidade para você poder contribuir. Você pode ter um desenvolvimento pessoal somente participando dessa comunidade de forma passiva, né? E hora que você achar que você deve, daí você entra com alguma sugestão, com alguma opinião, né? Então, participar de comunidades aqui, né? Essa é a primeira vez que vai contribuir, gente. Avise. Por que que eu digo isso? Algumas pessoas até entenderão. E algumas até podem te ajudar. Por isso que eu coloquei aqui, ó, as pessoas entenderão e podem até te ajudar. Nem todo mundo vai entender, nem todo mundo vai ajudar. Mas se as pessoas não souberem que é a primeira contribuição sua, daí talvez as pessoas podem até criar a expectativa errada de você, né? Então, assim, gente, avise, fala, olha, eu estou contribuindo, é a primeira vez, né? O que que você acha disso? Fomenta a discussão. Mas deixa claro para a pessoa de que é a primeira vez que você está contribuindo. E a partir dali você vai crescendo o nível que você consegue contribuir. Seja no que for, seja nível de usuário, seja nível de documentação, seja na forma como for, tá? Open source não tem prazo, mas não é por isso que você vai sumir do projeto e não avisar nada para ninguém, né? Então, por exemplo, eu fiquei um tempo off, né? Desculpa o uso da palavra inglesa, mas eu deixei de contribuir com o projeto do Pandas AI por um tempo, mas o que que eu fiz, gente? Olha, eu avisei, eu falei, olha, eu não vou mais contribuir, eu não estou com mais tempo, eu não vou pegar mais coisa para fazer, né? Mas eu vou continuar acompanhando o projeto, a comunidade. E peguei alguma coisa, poxa, peguei alguma coisa e eu mudei meu trabalho e não vou ter mais tempo. Gente, avisa, não precisa justificar. Do tipo, ah, eu não vou fazer porque eu peguei. Não, gente, não tenho mais disponibilidade, não vou fazer.
A gente não precisa se justificar, mas comunicar, avisar. É isso que eu quero dizer para vocês, tá? Até porque eu acho que brasileiro, de forma geral, ele tende a se justificar muito, né? Mas, gente, em projetos open source, a gente não precisa justificar nada para ninguém. É só uma comunicação transparente, do tipo, eu não vou fazer, porque eu não tenho tempo, ponto, né? E não estou com tempo disponível. E se você for voltar, tudo bem, né? Olha, estou de volta. Agora eu consigo pegar mais coisas, né? Então, assim, essa comunicação entre indas e vindas é super legal, até por questão de alinhamento de expectativas, tá? Gente, vocês têm dúvidas? Eu estou vendo que nós estamos em 14 pessoas agora. Se vocês tiverem alguma dúvida, postem aí. Mas a gente já está chegando ali quase uma hora e meia de live, tá? E a gente está chegando no final. E eu acho que ali com 1h30 eu vou interromper os slides e a gente vai para a parte prática, tá? Para não ficar maçante e para a gente começar a despertar um pouco também, né? Que você que slide é um pouco cansativo, né? Na verdade, agora, né? Eu tinha falado ali depois. O que que a gente vai fazer, pessoas? Eu vou fazer uma contribuição real. Então, eu gostaria de deixar disclaimer aqui para vocês, tá? Gente, isso não é um tutorial. Tá? Vocês não vão copiar passo a passo o que eu estou fazendo e fazer igual. Vocês vão pegar a ideia do que eu estou fazendo e vocês vão pensar em forma de vocês mesmos contribuírem. Então, não replique o que eu estou fazendo aqui. Isso não é um tutorial, não é um passo a passo. Tá? É uma contribuição real. Estou deixando esse disclaimer aqui. Tá? Dica de ouro, dica do branco, Henrique Branco. Né? Então, gente, cuidado. Não faça a mesma coisa que eu vou fazer aqui, tipo Ctrl-C, Ctrl-V. Não é para copiar. O que a gente vai fazer agora, tá? Eu vou passar brevemente pelo ferramental, não é o escopo da live, não vou mostrar como que instala nada, mas eu vou mostrar o GitHub, eu vou mostrar o VS Code, vou mostrar o Git, e a gente já vai começar a colocar a mão na massa. A gente vai fazer o fork do projeto, eu vou clonar o projeto para nossa máquina, para minha máquina local, vou fazer edição, vou enviar para o meu repositório, vou abrir o PR, depois eu vou deixar o link aqui para vocês poderem acompanhar depois as discussões, se foi aceito, não foi aceito, se está bom, se não está bom, se tem coisa para melhorar e tudo mais. Então, gente, eu vou encerrar aqui o compartilhamento, tá? E a gente vai começar a brincar agora com essa questão de contribuir, né? Então, deixa eu só preparar o meu ambiente aqui. Primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai entrar lá no projeto do Pandas AI e eu vou fazer um fork do projeto. Gente, eu vou fazer tudo do zero, tá? Eu vou fazer literalmente tudo do zero. Então, eu vou entrar aqui no. Deixa eu abrir aqui o GitHub, tá? E eu vou abrir aqui o projeto do Pandas AI e eu vou mostrar para vocês, primeira coisa, como que a gente faz um fork do Pandas AI para o nosso projeto aqui. Aliás, para o nosso contra o GitHub. Então, deixa eu. Eu vou compartilhar com vocês aqui a aba que eu tenho do projeto. Tá? Então, esse daqui é o projeto do Pandas AI, tá? É o projeto que a gente vai de fato contribuir. Então a gente vê que tem bastante coisa aqui. Essa daqui é a carinha do GitHub, aqui eu tenho a parte de issues, que são os problemas que eu falei. Eu tenho forks, na verdade, são pessoas que pegaram esse projeto e levaram para a conta pessoal delas para contribuir, tá? Então, tem tudo aqui, e aqui embaixo, quando eu rolo aqui, a gente já vê a documentação oficial. E aqui no que eu falei, gente, leiam. Eu não vou passar em detalhes aqui, mas basicamente aqui está falando: tem uma demonstração, tem a parte da documentação, né, mais detalhes, na verdade, isso daqui é só uma introdução. Tem a questão do uso, tem a questão de como é que eu dou os primeiros comandos aqui com o Pandas AI, tem geração de gráficos, tem múltiplos data frames, né, tem muita coisa aqui. Aqui nesse tópico, daí tem uma parte aqui sobre questão de privacidade e segurança, tá? Que se não me engano, foi o Felipe Vaz que perguntou. Então, tem sim uma preocupação com segurança, tá?
A gente pode depois abrir discussões e mais detalhes sobre isso aqui dentro do próprio projeto, mas eu queria mostrar para vocês agora como que a gente vai fazer um fork do projeto. Antes de fazer um fork do projeto, eu vou na minha conta pessoal e eu vou deletar o fork que eu já tenho, né? O que que é o fork? Tem esse projeto aqui, eu vou fazer uma cópia dele na minha conta do GitHub para eu poder usar. Gente, eu já tenho uma cópia. Então, essa etapa que eu vou fazer, basicamente, eu vou deletar a cópia que eu já tenho para poder fazer ela de novo para vocês verem. Então, eu vou clicar aqui em meu perfil, eu vou vir aqui nos meus repositórios e eu vou vir aqui, ó, Pandas AI. Esse daqui, gente, é a cópia que eu fiz. Então, vocês veem que aqui está a minha foto e aqui está escrito que eu fiz essa cópia. Eu vou entrar aqui em Settings e eu vou deletar esse projeto porque eu quero fazer a cópia dele de novo, tá? Então eu vou colocar aqui deletar. Ok. Ok. Então, e aí ele está pedindo aqui para eu digitar o nome, Henrique HTMB, Pandas AI. E eu vou deletar, tá? Então, assim, gente, eu estou mostrando para vocês que eu vou começar literalmente do zero, tá? E aqui. Será que eu vou lembrar? Senha. Ah, até que foi. Foi. Então, gente, eu não tenho mais o projeto, tá? E agora eu vou voltar lá na página inicial. E ele já está aqui, inclusive. Então, o que que eu vou fazer agora? Gente, eu vou clicar aqui em Fork. E eu vou clicar aqui em Create a New Fork. Ou seja, eu vou criar uma cópia. Eu estou criando de novo, tá? A cópia que eu já tinha, eu estou criando ela de novo. Deixa eu ver o que que está acontecendo aqui. Hora que eu clico aqui em Fork, talvez eu tenha que atualizar alguma coisa do GitHub. Eu só vou interromper o compartilhamento para eu tentar atualizar aqui, porque pode ser que eu tenha deletado o projeto e aí ele deve estar dando algum chabu na hora de eu fazer o fork, tá? Mas deixa eu tentar aqui de novo. Ó, agora foi. Então, vou compartilhar. Talvez era só uma questão de atualização aqui, mas eu vou voltar a compartilhar aqui com vocês de novo. Então, eu estou no projeto principal. Eu vou clicar aqui em Fork, Create a New Fork. E daí ele vai falar, olha, o que que você quer copiar, né? Eu quero copiar esse projeto. Ele vai ter o mesmo nome, então o projeto que chama Pandas AI aqui do no na conta do Gabriel, eu vou fazer uma cópia dela para minha conta e eu vou copiar aqui somente uma das brands, tá? A gente não se preocupe muito com isso, tá? Mas eu vou copiar somente uma das brands. Eu vou deixar tudo padrão e eu vou criar esse fork aqui. E aí vocês vão ver que ele está copiando aqui o fork. E vocês vão ver que agora, de novo, eu tenho aquela situação que eu tinha antes, né? Onde eu tenho na minha conta, tá? Eu tenho aqui um clone do projeto, que foi clonado agora. E aqui eu tenho o projeto que estava na conta do Gabriel e agora está na minha. Agora eu vou clicar aqui em Code e eu vou copiar esse link aqui, ó. Então eu estou copiando esse link. E a partir de agora eu já vou entrar na parte do código em si, tá? Então, eu vou mostrar para vocês como que eu faço essa clonagem. Deixa eu compartilhar aqui essa pasta com vocês. Então, aqui dentro de uma pasta qualquer aqui do meu computador, eu vou abrir um terminal, tá? Eu vou abrir um terminal, eu acho que vocês não devem estar vendo o terminal, provavelmente não. Eu vou compartilhar a tela inteira, né, que eu acho que é mais fácil. Então, eu estou compartilhando a tela inteira agora. Eu abri um terminal e aí eu vou navegar até essa pasta aqui, tá? Porque eu quero que ele clone nessa pasta aqui. Então, eu vou dar um CD, que é esse comando aqui para o meu terminal para ele navegar até essa pasta. E aí, dentro dessa pasta, eu vou dar o primeiro comando do Git, que chama git
clone, e aí eu vou colar, eu vou voltar lá no GitHub, e eu vou copiar de novo isso daqui, e eu vou falar, olha, git clone, e eu vou pegar aquele link daquele projeto lá, para a gente clonar. Isso daqui, gente, o que eu estou fazendo aqui? Vamos focar um pouco em conceitos agora. Eu estou pegando o projeto, deixa eu mostrar para vocês, eu estou pegando este projeto aqui, que está na minha conta do GitHub, que eu fiz a cópia. Ó, então vamos lá, vamos voltar um pouquinho. Tinha o um projeto lá na conta do Gabriel, de Gabriele, desculpa. Eu falo Gabriele porque ele é italiano e a pronúncia dele não é igual à nossa, tá? Então, assim. Mas, basicamente, tinha um projeto na conta dele, eu copiei para minha conta, e agora, com esse comando do Git, eu vou copiar o projeto da minha conta para minha máquina. Por quê? Porque ele só está na plataforma do Git. Então, eu vou copiar o projeto. Provavelmente, ele vai dar aqui uma mensagem que ele terminou. E ele vai ter criado essa pastinha aqui para mim. Então, na hora que ele criar essa pastinha, daí eu vou entrar. E aqui dentro dessa pastinha, eu vou ter todo o projeto. E aí eu vou abrir aqui agora, eu vou fechar o meu terminal e eu vou abrir o meu VS Code. Então eu vou clicar aqui com o botão direito e eu vou clicar aqui em Open with Code, tá? Para quê? Para eu abrir o VS Code com a pasta que eu quero alterar, né? Desculpa, com o projeto que eu quero alterar. O que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar aqui algo mais simplificado para a gente não ter tantas coisas na tela, tá? E qual que é a alteração que a gente vai fazer? A gente vai fazer a seguinte alteração. Vocês lembram aquela documentação oficial? Essa aqui, ó. Essa daqui, ó, tá? Eu vou sugerir uma alteração que vai fazer uma tradução dessa documentação para português, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou entrar aqui dentro desse README, e aqui vocês já viram que tem uns negócios esquisitos aqui, né? Um monte de coisa. Opa, gente, desculpem, tem umas soluçadas. Mas o que que a gente vai fazer, pessoas? Nós vamos, primeiro, entender esse documento, tá? E eu vou sugerir algumas alterações para a gente direcionar isso para uma tradução. Então, esse documento aqui, gente, primeiro, o formato dele é um formato chamado Markdown. E aqui, gente, de novo, vale autodidatismo, tá? Ah, não sei o que é Markdown, ou o que é Markdown? Pesquisem, tá? Mas, basicamente, em termos simples, tá? Markdown é uma linguagem de formatação de texto. Então, eu consigo, a partir desse texto aqui, eu consigo gerar essa documentação aqui, nesse formato aqui que a gente está vendo bonitinho. E eu vou acrescentar algumas coisas aqui. Então, por exemplo, eu vou acrescentar aqui, por exemplo, a parte de. Eu vou falar assim, olha, translation, né, do tipo tradução, tá, gente? De novo, aqui em inglês é fundamental. E eu vou sugerir isso daqui, ó. Eu estou escrevendo aqui, tá? Isso daqui já é o projeto, tá, pessoas? Então, eu vou escrever aqui, ó. To see the translation of this readme.md. Para quem não sabe, readme.md é esse arquivo que gera essa documentação aqui. E aí, eu tô colocando aqui, ó, mais um tópico, tá? Então, isso daqui é Markdown. Então, antes, ó, eu vou ter o título Pandas AI. Eu vou ter tudo isso daqui que vai gerar esses negocinhos aqui, essas marcaçõezinhas. E daí eu tenho o texto aqui embaixo. Então, vai ter mais uma seção aqui embaixo, onde eu estou sugerindo, tá? Isso daqui é uma sugestão. Para ver a documentação desse readme.md em português, go to this link, tá? E aí eu vou falar, olha, para ver a documentação, navegue até esse link aqui. E aí eu deixei pronto aqui o README com a documentação traduzida. Então eu vou copiar, eu vou dentro da pasta de docs aqui, eu vou colocar aqui, ó, eu vou dar um paste,
E a hora que eu der um paste, vocês vão ver que aqui a pasta de documentações, né, o Docs, ela ficou verdinha. E a hora que eu abro essa pasta aqui dentro do meu VS Code, eu tenho aqui, ó, um README ptbr.md. Então, isso daqui, gente, é exatamente a mesma coisa que está lá, só que uma tradução eu fiz, né? Então, a gente pode sugerir isso daqui. Agora, como que eu aponto, faço um link aqui dentro desse negócio, gente? Olha aqui, ó. Olha o exemplo aqui, olha o autodidatismo, né? Pandas, daí eu coloco o texto que eu quero, que vai ser o link de referência, e aí eu coloco o link aqui. Então, eu vou ver se tem alguma outra coisa apontando para outros links aqui dentro, tá? Ó, então, eu tenho aqui links que direcionam para HTTP, né? Mas, basicamente, eu vou apontar essa palavra link aqui, eu vou apontar ela para aquele documento aqui. Então, eu vou clicar aqui com o botão direito e eu vou vir aqui, tem uma parte de copy, paste. Aqui, ó, copy relative path, e eu vou colar aqui, tá? Por que disso, tá? Ó, eu estou colocando aqui. Na verdade, as pastinhas aqui, elas são trocadas, tá? As barrinhas. Então, se eu colocar só um ponto, eu estou falando, olha, a documentação, essa pasta que está aberta no meu VS Code, barra docs, tá? Barra readme.ptbr aqui, tá? Readme ponto. Na verdade, aqui tem um espaço, tá, pessoas? Eu vou tirar esse espaço do nome, porque esse espaço ele vai me trazer dor de cabeça, tá? Readme ptbr.md, né? Então eu vou tirar esse espacinho aqui. Esse espacinho aqui ele seria esse. Ó, então readme.ptbr. Se eu quiser ver isso daqui, ó, pessoas. A hora que eu seguro o Ctrl aqui e clico, ó, e na verdade, eu estou segurando o Ctrl e a hora que eu clico, eu deveria ver o meu documento aqui traduzido, tá? E é exatamente isso que está acontecendo. Então, e olha só que legal. Isso daqui, eu fiz uma alteração de apontar aqui do README para esse novo link, né? Que olha, é um link. Que vai ter toda a tradução dessa documentação. Isso daqui vai ficar bem no topo do projeto, ele vai aparecer mais ou menos. Isso se o Gabriel aprovar, tá? Desculpa, se o Gabriel aprovar, isso apareceria aqui, logo entre essa linha, que já tem como coisas em inglês, e essas. Eles chamam isso daqui de shields, tá? Dessas tagzinhas que tem aqui, esses desenhos que tem aqui. Então, o que que eu vou fazer agora, pessoas? Eu já tenho isso daqui pronto, né? Basicamente, essa é a modificação. Então, o que que eu tenho? Só que essa modificação, ela está na nossa máquina, ela está na minha máquina local. O que que eu preciso fazer agora? Eu preciso primeiro enviar isso. Na verdade, antes da gente pensar em enviar isso para o GitHub, eu preciso primeiro gravar essas alterações. E como que eu gravo isso? Eu vou abrir um terminal, tá? Então eu vou clicar aqui e vou abrir um terminal aqui dentro do VS Code. E aqui eu vou dar alguns comandos do Git, tá? O que que eu vou dar os comandos do Git? Eu vou fazer um git add ponto. Por quê? Porque eu quero adicionar essas alterações que eu fiz para uma determinada fila. Então quais são essas alterações? Primeiro eu tenho adição desse trecho aqui. E depois eu tenho o upload desse arquivo inteiro, porque ele não existe dentro do projeto inicial. Então ele precisa ser criado dentro do projeto inicial. Então eu vou colocar um git add para eu poder adicionar esses arquivos para a fila, e aí eu vou gravar essas alterações, tá? E aí para gravar eu dou um commit, tá? Eu coloco um traço M porque eu quero que isso seja exibido como uma mensagem. E aí a gente tem alguns padrões de mensagem de commit, tá? Um dos padrões que a gente segue lá no projeto é de usar mensagens de commit descritiva. Deixa eu mostrar essa parte dos padrões aqui para vocês, na verdade. Ó, contribuição, para quem quiser contribuir, ler o guia de contribuição.
E aqui dentro de contribuição tem muitas coisas, e aqui ele não fala da questão dos commits, tá? Deixa eu só dar uma olhada. Fork, check lint, parará, informar que todos os testes passaram. Aqui a gente não precisa se preocupar tanto com essa questão agora de verificar teste, de verificar outras coisas, de colocar testes, porque a gente não está mexendo em nada de código, né? Mas se eu estiver fazendo código, daí eu preciso me preocupar, porque eu preciso me certificar de que o que eu fiz está certo, que tem testes, que não quebrou nada, né? Mas basicamente aqui a gente não precisa se preocupar, porque eu não estou mexendo em código. Mas o que que é esse padrão de commits? Eu vou colocar um feature, né, que é uma feature nova, é uma característica nova, e vou colocar a mensagem em inglês, tá? Porque provavelmente quem vai receber isso vai ser o Gabriel. Translation of readme.md to Portuguese. Então, eu gravei essas modificações que eu fiz com essa mensagem, tá? Então, eu gravei isso daqui. Ele ficou gravado aqui na minha máquina local. Só que a hora que eu entro lá no repositório e eu vou olhar, se eu for no meu, tá? Se eu for no meu, eu vou ver que não tem nada aqui. Ó, aqui tem uma lista de todos os commits que foram dados, tá? Então a gente tem um monte de coisas aqui, mas no meu projeto, na minha conta do GitHub, né, no meu projeto do Pandas AI, não tem nada. Por quê? Porque eu gravei essas alterações, só que elas foram alterações que elas estão feitas só na minha máquina local. E aí eu preciso de um comandinho a mais do Git, chamado git push, para eu enviar essa alteração que eu acabei de gravar para minha máquina, para o meu repositório remoto. Então, na hora que eu dou esse git push, daí vocês vão ver que ele fez um monte de coisas aqui, né? E que, olha só que interessante, pessoas. Olha, que eu atualizar isso daqui, ó. Hora que eu atualizar, primeiro, o meu commit que eu dei, ele já apareceu aqui. E olha só que interessante. Aqui já tem um negócio bem interessante, que olha, eu tenho uma parte de traduções aqui e eu tenho aqui um link. Então, se eu clicar nesse link, daí eu vou ser direcionado para uma outra página. Gente, a tradução inteira eu já fiz, tá? Eu já tinha feito antes. Eu só peguei o arquivo pronto, eu fiz o upload dela para cá. Mas basicamente eu coloquei uma linha a mais na documentação inicial em inglês que aponta para essa documentação em português, tá? Então aqui tem toda a documentação, igualzinho tá lá, instalação rápida, demonstração, documentação, tudo bonitinho. Então, tem tudo aqui. E o que que acontece? Hora que eu der agora, na verdade, agora o que que falta a gente fazer? Então, vamos só recapitular os passos, tá? O que que a gente já fez até agora? A gente, antes da instalação dos softwares, tá? Antes não, desculpa. Não me preocupei com a instalação de softwares. A gente usou GitHub, Git, VS Code. Basicamente, eu fui no projeto principal, fiz um fork do projeto para minha conta do GitHub. Então, peguei o projeto original, fiz um fork dele para um projeto aqui da minha conta do GitHub. Depois, eu peguei da minha conta do GitHub e trouxe para minha máquina local, fiz as modificações que eu queria na minha máquina local, e agora eu estou fazendo o caminho inverso. Eu estou pegando as modificações e eu estou enviando isso lá para o repositório original, para o projeto original. Então, eu já enviei da minha máquina local para a minha conta do GitHub, só que agora falta eu abrir o que a gente chama de um PR para isso ser integrado com o projeto original. Como é que a gente faz isso? Se eu for olhar aqui, ó, eu tenho uma mensagem agora falando que esta branch aqui, não se perca muito nesse conceito, mas esse projeto, ele está um commit à frente do projeto principal, né? Isto porque eu acabei de clonar. Porque se eu tivesse usado o projeto que eu usei, que estava clonado antes, né, que eu fiz o fork antes, vocês iam ver que pode ser que ele está muito desatualizado. Porque, gente, o projeto gira. Então, tem gente mandando commits lá, tem gente fazendo alterações lá o tempo todo. Por isso que eu quis fazer do zero, até por não ter que explicar assim, como que eu faço para atualizar meu projeto.
Mas basicamente a ideia é essa. Então, o que que eu tenho aqui? Olha, esta branch, né, este meu projeto, ele está um commit à frente do projeto do Gabriele, né, na mesma branch, né? Então, está um commit à frente. O que eu vou fazer? Tem dois botõezinhos aqui. Primeiro que eu posso. Vamos supor que lá eles fizeram coisas novas e comitaram coisas novas do lado do projeto deles. Eu poderia pegar essas alterações e trazê-las para cá. Por quê? Porque senão eu vou estar trabalhando com coisa antiga. Então, eu sempre quando eu for fazer envios entre repositórios, eu sempre tenho que saber, olha, eu estou trabalhando com a versão mais atualizada possível, né? E uma vez que está o código está sincronizado, está atualizado, só eu tenho alterações para enviar, o que eu posso fazer? Eu clico aqui em contribuição, né, em contribute, e aí aqui eu tenho open pull request. E aí aqui em open pull request, daí vai abrir essa telinha legal aqui, que já tem um monte de coisas pré-preenchidas. Essas coisas pré-preenchidas, elas são do projeto. Então, o projeto do Pandas AI que eu estou contribuindo, ele tem essa listinha aqui de coisas que eu posso fazer, né, que eu tenho que verificar e tudo mais. Mas o que que é legal? A gente até ficou errado aqui o nome do commit, tá? Não vou corrigir isso agora, tá? Talvez o Gabriel me peça para corrigir, mas eu vou corrigir aqui no pull request, tá? Translation, tá? Ficou errado. Vou ver com ele depois se ele quer que corrija, não tem problema. Se for um problema, eu posso corrigir depois, mas eu vou deixar aqui claro, né? Que olha, este PR, essas modificações que eu fiz, elas são para adicionar a tradução do README para português. E aqui embaixo tem algumas coisas, tá? Que isso daqui vem do projeto. Então vamos entender o que é isso daqui. O projeto, essa pull request, ela tem alguma issue associada a ela? Hoje de manhã eu fui lá no projeto e eu abri uma issue aqui. Então eu fui lá nesse botãozinho aqui e eu cliquei em New Issue. E aí eu tenho dois pontos aqui. Isso daqui também é próprio do projeto, tá? Pode ser que vocês entrem em outro repositório e não venha bonitinho assim. Mas é porque o GitHub, ele dá essa possibilidade. A gente consegue abrir, inclusive, um issue em branco aqui, tá? Mas eu fui aqui numa feature request, ou seja, uma solicitação nova, e aí eu preenchi esse issue aqui para abrir, falando, oh, desculpa, pessoas, eu saí do issue aqui. Ó, então, eu vou voltar aqui nos issues, e aí eu abri esse issue aqui hoje de manhã. Então eu falei, olha, eu acho que eu deveria ser traduzido para português. Aqui é aquilo que eu falei, gente, sobre poder de argumentação, né? Olha, eu também sou falante do português, gostaria de facilitar o uso do Pandas AI. Isso daqui é poder de argumentação, pessoas. Eu tenho que convencer o Gabriele de que o que eu estou propondo, de que eu estou fazendo é bom, vai alavancar o projeto, vai resolver um problema, vai trazer alguma melhoria. Não adianta eu simplesmente enviar uma alteração e sentar e ficar esperando. Ah, será que ele vai aprovar? Gente, eu tenho que elaborar todo o meu poder de argumentação para ele poder aprovar, né? Então, eu já abri isso daqui. O que que acontece? Este issue aqui, ele está aberto, ou seja, qualquer pessoa poderia vir aqui traduzir. Mas aí eu fui lá e falei, não, isso daqui é legal, eu vou traduzir. Aí, o que que eu tenho que fazer? Todo o issue, ele é aberto com um número. E quando eu vou fazer uma PR, né, um pull request, o que acontece? Eu preciso marcar nessa caixinha aqui, eu preciso marcar qual issue que eu estou fechando. Gente, isso é específico deste projeto, tá? Nem todo projeto tem esse acompanhamento de issues, tá? Nem todo projeto tem tudo isso daqui bonitinho, mas é só uma visão geral, tá? Então, aqui eu estou falando que, hora que ele aprovar esse pull request, automaticamente aquele issue vai ser fechado, tá? Aqui eu estou falando, olha, testes adicionados e passaram, né? Isso daqui eu vou marcar porque, olha, eu não fiz alteração de código, então não tem nada de testes aqui que eu preciso passar, né? E todos os testes aqui provavelmente vão passar porque eu não mexi em código, tá? Eu não mexi em nada estrutural do código. Então, a hora que eu clico aqui em preview, daí eu posso ver que, olha, a hora que ele aprovar,
Isso daqui vai encerrar uma issue que eu mesmo abri de solicitação. Não tem testes unitários e todos os checks vão passar. Vamos fazer só uma conferência antes de eu subir? Quais são os checks que vai passar, né? Deixa eu só verificar aqui. Ó, para fazer uma contribuição, eu tenho que fazer modificações do meu fork. Se eu modificar código, ó, aqui é interessante que ele até deixou isso documentado. Se eu modificar código, aí eu tenho que adicionar testes. Eu tenho que passar o linter, que é uma formatação de código. Eu tenho que garantir que todos os testes estão passando, e daí eu vou fazer uma submissão de um pull request. Eu não fiz nada disso. Mas vamos fazer. Aliás, não vou fazer, porque aqui envolveria eu instalar todo o projeto para eu poder rodar tudo bonitinho, tá? Como eu não vou criar o ambiente virtual, como eu não vou entrar em detalhes técnicos aqui, tá? É só para mostrar como que a gente pode fazer uma contribuição sem ter tanto domínio técnico da parte de código, eu não vou fazer isso daqui. Mas, gente, nota, tá? Observação. Se você for mexer em código, aí você tem que começar a olhar para esses pontos. Porque, primeiro, para mexer em código, você vai ter que criar um ambiente virtual, você vai ter que ter conhecimento técnico, você vai ter que seguir os padrões, você vai ter que criar testes, você vai ter que fazer coisas de código. Como aqui eu só estou mexendo com documentação, não vamos preocupar muito com isso. Nem o ambiente para testar o projeto e para rodar o projeto local, eu não vou rodar, tá? Então, se a gente voltar aqui para o meu pull request, daí eu estou falando ok, né? E eu vou escrever aqui, ó. Eu acho que ele está bem autodescritivo já, tá? E aqui eu só vou colocar aqui, ó. I added the translation of README to Portuguese, tá? Então eu adicionei aqui a tradução para português. Please give me, tá? Back if the. Aqui, o que eu estou fazendo aqui, gente? Eu não sei se essa estrutura aqui que eu estou sugerindo, tá? Deixa eu fazer só um breve comentário. Se eu for aqui no meu. Deixa eu entrar lá no meu, eu vou aqui nos meus repositórios e eu vou aqui no Pandas AI. Se eu entrar aqui no meu, eu sei que eu tenho uma estrutura aqui. Olha, eu coloquei aqui um novo título e eu coloquei aqui logo no começo, né? Eu vou propor o seguinte, né? Olha, Gabriele, que é o criador do projeto, me dá feedback if the translation instruction is well placed, né? Olha. Me dá feedback, por favor, se o lugar da tradução que eu coloquei, né, se ele está bem colocado, né? Isso daqui, gente, é aquilo que eu falei, é discussão, né? Olha, eu acho melhor ficar no final, eu acho melhor ficar no começo, eu acho melhor a gente ter um lugar à parte onde a gente aponta, enfim, né? Só porque que eu quero saber dele, olha, isso daqui está bem colocado, né? Eu quero saber dele. Eu não vou simplesmente falar, olha, isso que eu fiz está legal, aprova, né? Então, é isso que eu quero saber dele, tá? Até porque eu gosto de ouvir opiniões de outras pessoas e isso é altamente encorajado quando a gente está fazendo uma contribuição open source, tá? Gente, eu estou fazendo um monte de coisa aqui, eu não estou vendo se tem comentários, tá? Deixa eu dar uma olhadinha aqui rapidinho, mas eu acho que não tem, não. Não tem comentários. Gente, comentem, tá? Vocês estão gostando, não estão? A gente está com 13 pessoas ao vivo agora. Gente, comentem, por favor, eu gostaria muito de ouvir o feedback de cada um de vocês. A gente está quase chegando ao final, tá? Eu tinha falado que era uma live de 3 horas, mas acho que a gente talvez encerre ela com 2 horas e pouquinho. Mas basicamente é o seguinte: eu perguntei para ele, olha, me dá feedback se isso daqui foi bem colocado, né? Enfim, se ele tem alguma outra sugestão. Do you have any other suggestions, né? Olha, você tem alguma outra sugestão, né? Isso vai ficar a critério dele, tá? Ele é o dono do projeto, ele que vai tomar algumas decisões. Mas eu dei uma primeira sugestão para ele e a gente vai modificando ali de acordo com o que ele achar legal, tá? E feito tudo isso,
Eu vou clicar aqui nesse botão, aqui embaixo, tá? Antes de eu clicar aqui no botão de criar pull request, eu tenho aqui as modificações que eu fiz. Então, tem aquele arquivo README original, eu adicionei aqui a parte que aponta para a tradução do PTBR, e eu fiz o upload do arquivo README PTBR aqui, né? Enfim, a conversão de nomes aqui, eu acho até que nem tá legal. Talvez tenha ali alguma coisa, docs, translations, PT e assim por diante, né? Tem vários readmes ali, né? Enfim, eu ainda acho que talvez depois, tá? Talvez depois a gente possa até rever essa questão, porque aqui, nessa parte do documento aqui, gente, eu criei um documento chamado readme-pt-br. E talvez a estrutura melhor possa ser ptbr/readme.md. Por quê? Porque aí eu vou ter uma pasta para cada língua, né? Até porque eu sugeri para ele depois para a gente abrir espaço para tradução em outras línguas, né? Então, aqui talvez a gente modifique a estrutura de como é que está esse arquivo, esses apontamentos, né? Mas basicamente é isso, tá? Eu acho ainda que vai ter pontos a melhorar nesse meu pull request. Mas na hora que eu clicar aqui, isso vai ser enviado para ele, tá? E aí o Gabriel. Aqui eu vou até marcar ele, né? Please Gventry, para ele saber, tá? Please give me feedback in the translation instructions is well placed. Tá, então, gente, acho que finalizou por aqui toda a parte do pull request, tá? Então eu vou criar o pull request. E aí, o que que esse pull request vai fazer, pessoas? Vocês lembram que o código ele estava só na minha máquina, né? Aliás, só na minha conta. Então, deixa eu voltar aqui, repositórios, pandas, e vocês lembram que eu tinha aqui esse commit a mais, que estava só na minha conta do GitHub. Quando eu abri o pull request, esse commit que eu enviei, essa alteração, ela foi lá para o Gabriel, para ele avaliar. Falar, olha, tem essa alteração aqui. E quando a gente olha no projeto principal, daí eu vou voltar para o projeto principal, que aqui é o projeto do Pandas AI, como que eu posso ver a minha solicitação? Eu clico aqui em pull requests e aqui tem um monte de pull requests, tá? Tem vários abertos, alguns já aprovados, alguns que. Mas enfim, aqui é uma fila de coisas para fazer no projeto, tá? Na verdade. Tem muitas coisas para a gente fazer. E aí, a minha solicitação está aqui, ó, é a última, né, que é por ordem de colocação. Mas, basicamente, eu falei para ele: eu falei, olha, gente, dá uma olhada nisso daqui, tá? Vejam se vocês entenderam. E aqui tem uma outra coisa, que é uma IA. Eu postei até no LinkedIn esses dias desse Code Rabbit, que ele é uma inteligência artificial que ele pega o teu código lá e ele faz resumo, né? Então, assim, basicamente ele está falando aqui, fazendo um resumo do que fez. Isso daqui não foi nada de eu que escrevi, tá? É essa ferramenta aqui, Code Rabbit AI, que faz. Então, daqui para baixo foi essa ferramenta de IA. Aqui não foi eu. Mas, basicamente, se a gente descer tudo aqui embaixo, daí aqui tem todas aquelas validações. Você lembra que eu falei que tinha uma série de validações, né, para fazer? Então, ele está pegando o projeto e ele está rodando em vários sistemas operacionais, com várias versões do Python, para ver se não vai quebrar nada. Tá? Aqui eu tenho uma certa segurança de falar que não vai quebrar nada, porque eu não alterei código. Eu alterei só a documentação. Assim, se quebrar algo aqui nesse momento, eu vou achar estranho. Por quê? Porque não é para quebrar, porque não alterei nada. Né? Então ele já rodou aqui, ó. O projeto ele já funciona no Ubuntu, no Python 3.10, 3.11, ele está rodando nos outros, né? Então ele vai testar no Ubuntu, no Windows, no macOS para ver se não tem nada, né? Ele vai, enfim, vai fazer uma verificação geral e isso daqui estando tudo aprovado, né? Olha, a gente está funcionando em todos os sistemas operacionais, está funcionando em todas essas versões de Python. Ok, tá ok para provar. E daí, pessoas, aqui é onde rola aquelas discussões que eu falei posterior de, olha, será que não é melhor assim? Será que a gente não coloca o nome da pasta? Será que a gente não coloca ptbr/readme.md? Coisas nesse sentido, tá? Gente,
Eu vou mandar o link disso para vocês, tá? Eu vou abrir aqui a live. Eu vou mandar aqui para vocês, só para vocês terem uma noção de que isso é público. Qualquer pessoa pode vir aqui e pode acompanhar, desde que tenha uma conta no GitHub, tá? Então, a gente consegue fazer esse PR, gente. Acompanhe isso daqui depois, tá? Porque é um PR que eu fiz aqui ao vivo, em tempo real. A gente vai tendo feedbacks ali de se o Gabriel gostou ou não da estrutura, se a gente vai ter que alterar alguma coisa ali. Mas basicamente é isso que eu queria mostrar para vocês, tá? Deixa eu ver se tem algumas perguntas ali. O Kainan falou a parte dos testes, seria bacana demonstrar. Cara, testes é o seguinte: dá para eu simplesmente mostrar os testes aqui unitário rodando, tá? Mas a ideia aqui, eu acho que é testes unitários, assim, primeiro, nem todo projeto tem. Segundo, se a gente fosse alterar alguma coisa relacionada a código, daí sim eu teria que me certificar de que o que eu fiz está funcionando. E normalmente o que eu fiz está funcionando, a gente testa com testes unitários em um projeto open source um pouco maior, né? E testes unitários, eles rodam de forma automatizada, tá? Então, naqueles monte de checkzinhos, né? Deixa eu descer aqui para ver se passou em tudo. Ele está rodando no Windows agora, mas eu sei que o projeto está tudo funcionando por causa desses checkzinhos, tá? Então, assim, se eu me modificasse código, daí talvez esses checkzinhos aqui seriam um bom insight de que, olha, o que eu fiz não está quebrando o projeto, está tudo funcionando, está tudo legal, tá? Não vou chegar a entrar em detalhes de modificação de código, porque daí eu já pulo para aquele outro modo de desenvolvedor, de contribuição como desenvolvedor, e cara, isso daí é tema para outra live até, né? Mas acho que não é tão viável, cara, mas assim, cara, se você tiver interesse, me chama lá no LinkedIn, tá? No particular, vamos conversar, eu te mostro, eu te ajudo, eu te oriento. Eu te mostro como você pode fazer o setup do projeto inicial aí na sua máquina, se você realmente quiser começar a contribuir, tá? Humberto Nagato, duas dúvidas. Se já tiver falado, só falar que eu assisto de novo. Entrei agora. Como eu faço para avisar que peguei algo para resolver? Eu acho que eu falei que é uma boa prática. De que, olha, a gente tem que avisar, mas eu não falei talvez como, né? Então, assim, isso eu falei e ficou no slide. Mas o que que é interessante, tá? Tem como eu ver o primeiro commit de um projeto para acompanhar o desenvolvimento do projeto desde o início? Tá? Essa é outra pergunta. Então, eu vou responder as duas perguntas ali do Humberto Nagato. Primeira delas, como que eu aviso? Eu falei para vocês, ah, legal, avisem, parará, mas. Cara, e aí, onde? Né? Tipo, como que eu vou avisar? O que que eu vou falar? O aviso é, primeiro, quando a gente entra num projeto, então assim, putz, peguei o projeto do Pandas AI agora. Cara, o que que eu vou fazer? Primeira coisa, a gente falou sobre isso, eu vou ler a documentação. Aí eu vou ver o que que tem para fazer no projeto. Normalmente, o que que tem para fazer no projeto fica concentrado aqui na parte de issues. Então, tem muita coisa aqui que tem para fazer. E aqui tem aquela marcação de Gantt. Desculpa a pronúncia, tá, gente? Meu inglês não é muito bom, mas Gantt First Issue, tá? Então, essas marcações aqui, ó, elas são marcações de problemas que são para quem está começando. Mas aqui eu faço uma pequena ressalva que ela é uma marcação que ela tem o viés de quem coloca a marcação. Então, pode ser que o que é fácil para quem colocou a marcação não seja fácil para você, por exemplo. Mas tudo indica de que é algo simples de ser resolvido, em teoria. Não tem problema nenhum se a gente quiser resolver algo e tentar resolver algo e não conseguir, né? Mas é respondendo a pergunta de fato do Humberto, né? Ah, eu tenho que avisar aonde? Onde que eu aviso? Quando a gente clica, primeiro, nessa página de issues aqui, a gente tem aqui esse negócio do assignee, tá? Desculpem de novo meu inglês, não é muito bom, mas essa marcaçãozinha aqui do assignee, o que que ela quer dizer?
de que alguém já está responsável por isso. Então, quando eu olho esses issues aqui, eu estou vendo que tem vários aqui que não tem marcações. Tem alguns que tem, alguns que não tem, né? Mas, normalmente, os que tem são indicações de que, olha, já tem uma pessoa que está fazendo isso, né? Então, se eu pegar, por exemplo, alguma marcação que não tem, por exemplo, vou pegar esse meu próprio issue. Aqui eu acho que não deu tempo nem do Gabriel olhar, porque senão eu pediria para ele deixar isso para mim. Eu até pedi, mas ele não deu tempo dele olhar. Mas o que é legal? De eu vir aqui no issue, independente se fui eu que abri ou não, tá? Vou pegar até outro de exemplo. Por exemplo, vi esse issue aqui, li tudo, entendi tudo, e fala, ó, quero tentar fazer. Aí a gente vem aqui no próprio issue e fala, olha, né, olha, Gabriel, eu não vou escrever a mensagem, tá? Mas basicamente é aqui onde a gente falaria, olha, Gabriel, olha a pessoa que abriu o issue, né? Que eu não sei, aqui tá o Henry, né? Deve ser meu xará de algum outro lugar do mundo. Mas eu chegaria e diria, olha, eu acho que eu consigo resolver. E eu marcaria o criador do projeto e a pessoa que abriu o issue. Por quê? Porque os dois vão estar cientes de que, olha, galera, alguém lá está tentando fazer. E aí fala, olha, será que eu não posso pegar? E aí o Gabriel ele vai tentar pegar. Tá? Desculpa. E aí o criador do projeto, vamos falar de projetos de forma ampla, né? não aqui só do Pandas AI, mas aqui no issue, a pessoa ela pode vir e alocar você para resolver esse problema. Então é aqui, Humberto Nagato, onde a gente se comunica com um problema específico. Então eu falaria, olha, eu quero pegar isso aqui. Será que eu consigo resolver? Né? Então é aqui onde a gente coloca. E aí aqui o Humberto Nagato também perguntou se tem como visualizar o histórico de commits desde o começo. Sim, tem. Aqui na página inicial, Humberto, se eu clicar aqui, ó, se você entrar na página inicial do projeto e eu clicar aqui em 606 commits, aqui estão todos os commits desde o começo do projeto. Então, se eu for navegando aqui até o final, ó, older e older, né? Tipo, aqui tem muitos commits, tá? Eu não vou navegar até o começo deles, mas basicamente aqui é o histórico todo de navegação do histórico todo do projeto. Então, você vê que tudo que foi feito está aqui registrado. Tem quem fez, por que fez, as modificações. Então, é aqui onde fica centrado todo o histórico do projeto de forma geral. Tá? Aqui eu estou voltando aqui para a página inicial do começo. Mas interessante é que vocês veem que o Gabriel, aqui o Gabriele, ele tem uma movimentação bem ativa aqui, tá? Ele é o criador do projeto e ele aprovou um commit que fez o lançamento de um novo release, uma nova versão do Pandas AI que saiu agora, gente. Não tem 24 horas isso, tá? No momento que eu tô gravando essa live, né? No momento que está sendo exibida essa live, não tem 24 horas que foi aprovada modificações para lançar o release 1.4.8, tá? Queria saber se tinha uma maneira mais simples de ir para o primeiro commit. Ó, para o primeiro commit, eu não sei não, tá? Mas o negócio que eu sei, Humberto Nagata, é o seguinte, se você clicar aqui em sites, tá? Isso daqui é aberto, tá? É público. Aqui em sites, primeiro, eu tenho a questão dos pulsos, né? O que é o pulso? É movimentações e contribuições. Então vocês veem até que aqui que eu não tive tantas contribuições ativas assim nesse período aqui de uma semana, mas por exemplo, se eu pegar aqui um mês talvez a minha carinha já apareça aqui, tá? Porque eu tive umas contribuições aí no mês passado. Mas aqui, deixa eu dar uma olhada, ó, aqui teve a questão das releases, os merges, mas eu tenho um lugar aqui. Eu acho que aqui é a parte de contribuidores, tá? Olha só que interessante. Nessa parte aqui de contribuidores, a gente consegue ver o fluxo do projeto inteiro, como que ele está sendo. Então, por exemplo, assim, ó, o primeiro commit, na verdade, ele foi dado aqui, ó. Deixa eu fazer um filtrozinho aqui, ó.
Olha, gente, então assim, o projeto, ele começou aqui, ó, dia, deixa eu ver se dá para ver a data certinha aqui. Não sei se vai dar para ver a data certinha, não, né? Ó, mas o projeto em si, vocês veem que aqui, ó, aqui dá para ver a data certinha. Dia 14. Aqui tá invertida a questão do mês e dia, né? Mas ó, por volta ali do dia 16 do 4, de 2023 foi quando o Gabriel começou a dar os commits, né? E aí vocês veem que logo em seguida eu já vim junto e eu já comecei com contribuições, né? Então vocês veem que se for pegar o histórico inteiro da parte dos pulsos aqui, deixa eu limpar. Mas vocês veem que ó, eu tive uma contribuição muito grande ali em maio e depois uma contribuição mais modesta agora em novembro, outubro, agora mês passado, né? Tem pessoas que têm contribuição mais constante, né? E o Gabriel, que é a pessoa que ele é o dono do projeto, está tocando isso, então assim, ele tem contribuições mais constantes, né? Verdade, a contribuição dele é quase que majoritária. Mas aí a gente consegue ver esse histórico aqui, tá? Então, não sei se era exatamente isso que você queria ver, tipo, ver o histórico inteiro de commit. Aliás, até tem aqui escrito, eu nem sei para que eu fiquei clicando lá e arrastando, né? O primeiro commit foi dado dia 16 de abril de 2023, tá, Nagato? Tá, o Roberto? Então, só para você ter essa visão, né? Então é isso, pessoas. Eu sei que tem muitas outras questões ainda, né? Tipo, ah, eu gostaria de contribuir com a parte técnica, como que eu faço setup do projeto? Muitas outras questões que vão além da parte de contribuição não técnica, né? Aqui eu fiz uma contribuição de tradução, mas eu poderia, por exemplo, pedir um modelo novo que tem, eu poderia sugerir uma correção em alguma parte da documentação que eu li, coisas nesse sentido. Então, aqui era só para mostrar para vocês, gente, o que eu fiz de código aqui? Nada. Ah, mas eu preciso saber Git, GitHub, VS Code. Beleza, isso tudo são stacks tecnológicas da contribuição do mundo open source. Mas e código? Eu não falei nada de Python aqui, né? Falei de Markdown, beleza, mas Markdown também é a linguagem ali oficial de documentação dos projetos no GitHub. Mas Markdown é basicamente uma linguagem de sintaxe, né, de documentação. Era super fácil de aprender. Em termos de dificuldades técnicas, assim, para fazer essa contribuição, gente, o que que a gente teve aqui? Mas era saber ali os comandinhos básicos de Git, GitHub, como fazer fork, como clonar o projeto, essas coisas. Então, essa parte básica, eu acho que a gente é capaz de começar a contribuir sem saber programação em si, né? Agora, ah, eu quero contribuir como programação. Aí já é outra história, daí tem que ter conhecimento para entrar no mundo de programação e outras coisas, né? Então, só para vocês entenderem um pouquinho desse mundo, né? A gente vai encerrar a live, deixa eu ver, agora é 4h18. Eu vou até 4h25, tá? Vou encerrar a live 4h25. E eu gostaria de saber se vocês têm perguntas, tá? Se vocês têm perguntas, se vocês querem que eu responda alguma coisa mais em detalhe, se vocês querem ver alguma outra coisa, né, relacionada a esse mundo open source. Eu vou dar ali 2 minutinhos, tá, para vocês fazerem perguntas. Se não tiver perguntas, eu encerro 4h20. Se tiver perguntas, a gente consegue estender ali até 4h25 para responder as perguntas, tá, pessoas? Gente, 2 minutinhos, façam as perguntas que vocês quiserem. Eu vou interromper minha apresentação. E, aliás, eu não vou interromper, não. Eu vou colocar os slides lá que eu fiz. Gente, 2 minutinhos. Onde eu consigo encontrar projetos para contribuir? Essa é uma pergunta bem interessante. No GitHub. No GitHub, a gente tem milhares de projetos, tá? A gente tem. Não, não foi, tá? Não foi. Do próprio GitHub, tá? Eu acho que. Deixa eu mostrar. Acho que eu vou compartilhar a tela de novo para responder essa pergunta aqui. Deixa eu compartilhar ali só a abinha do GitHub. E
Bom, a pergunta da Letícia é bem interessante, tá? Onde que eu consigo achar projetos para contribuir? Gente, no GitHub. Quando vocês entram no GitHub de vocês, primeiro, aqui tem algumas coisas mais relacionadas aos repositórios que vocês mais usam. Mas, por exemplo, assim, gente, eu posso procurar um repositório qualquer aqui, né? Eu posso entrar dentro da documentação de um projeto e eu posso ver alguma coisa para eu poder fazer. Um dos projetos que eu achei legais é esse projeto aqui, ó, tá? Eu vou clicar nele, eu vou mostrar para vocês. Mas esse projeto, ele é de um repositório chamado Base de Dados Mais, que eles fazem esse... Ah, eu vou interromper, desculpa, gente, eu vou interromper aqui. Eu vou interromper porque eu vou compartilhar a tela inteira, tá? Mas onde eu consigo achar bases de dados, onde eu consigo achar projetos para contribuir? Então, assim, aqui, esse projeto, ele é um projeto chamado, ó, base da... Então, primeiro, esse daqui é um projeto em português. Ele já elimina aquela questão da barreira do inglês. E segundo... Ele é um projeto que faz parte do base de dados, tá? Esse base de dados, ele é esse site em que eu tenho é uma coletânea de bases de dados que eu consigo, inclusive, pedir novas bases para eles, mas eles têm muita coisa legal aqui. Então, por exemplo, eu tenho já bases de dados prontas de educação, de a parte de energia, esporte, governo, finanças, história, infraestruturas. Ah, mas tem uma base de dados de ecologia, né? Tô chutando um tema aqui. Ecologia, né? Ah, eu queria ter essa base de dados de ecologia. Bom, vem aqui no repositório, clica aqui em issues, a gente já viu isso, new issue, e aqui eu vou ter um monte de coisas. Eu posso ter reporte de bugs, novos dados, feature requests, né? Ou seja, novas informações. Eu posso vir aqui e solicitar um dado novo, né? Então eu posso colocar assim, olha, gostaria de ter acesso à base de ecologia XPTO, né? Não sei, daí aí aquilo que eu falei, da poder de argumentação. A gente consegue, a gente tem que convencer as pessoas do projeto de que aquela base realmente é importante, de que vai ajudar eles poderem trazer essa ideia para dentro do projeto e para eles desenvolverem, tá? Então, assim, o GitHub é o lugar onde tem N projetos para a gente contribuir, tá? Mas aí se vocês falam assim, ah, mas eu vou ter que ficar caçando projetos, né? Não, eu vou mostrar um truquezinho para vocês, tá? Que se a gente for aqui no Google e colocar aqui new GitHub good first issues, tá? Se eu colocar isso daqui, ó, tem esse link aqui do DataCamp, não, desculpa, do Free Code Camp. Eu posso pegar qualquer projeto e eu posso entrar nessa parte aqui, ó. Ó, isso daqui que é legal. Eu nem sabia que ia dar esse coisa aqui, mas eu vou mostrar isso para vocês, tá? Ó, eu posso ir até a parte do GitHub e eu posso clicar aqui em explorar. Então vamos fazer isso, né? Ó, eu vou clicar aqui e eu vou clicar aqui em explore. E aqui dentro da parte de Explore, daí vamos ver como que eles falam para fazer isso. Aí eu vou ter uma abinha, por exemplo, aqui em cima. Aqui tem base de dados, pipelines, tem algumas coisas aqui. Mas deixa eu ver se tem aqui, ó, tópicos. Aqui eu acho que ele não vai ter muito tópicos, ele deve ter mudado um pouquinho da página aqui. Mas tem como eu... Ah, aqui, ó. Tá, ok. Good first issues. Então, na hora que eu dou Enter aqui, tá? Olha que legal, pessoal. Ele me deu um monte de repositórios, um monte de repositórios em que eu tenho aquelas marcações aqui nos GitHub Issues, tá? Desculpa. Ele me deu vários repositórios em que eu tenho aquelas marcações lá. Então, se eu clicar aqui em Issues, olha aqui que legal, pessoas. Na verdade, aqui é o nome do issue, né? Deixa eu ver se tem algumas coisas aqui a mais. Mas não. Mas, assim, de forma geral, o que que a gente pode fazer? A gente pode ir guiando. Depois eu vou ver direitinho como que faz.
Mas tem um jeito aqui no próprio. Deixa eu abrir aquela página de novo lá. É, eu vou em repositórios, tópicos. E aí eu tenho aqui, ó, Guild First Issues, né? Então, quando eu faço isso daqui, na verdade, eu vou cair em uma página em que eu tenho muita coisa para eu resolver, tá? Então, tem um monte de projeto. E aí, sim, vale a pena a gente olhar também a questão de atualização, né? De que quando que o projeto foi atualizado, se ele foi ou não atualizado, porque se a gente for pegar projetos muito antigos, às vezes eles nem estão sendo mais desenvolvidos, né? Mas depois eu vou ver direitinho, mas tem alguns sites específicos, tá? É, que me direcionam justamente para projetos que têm marcados como label desse Good First Issues, tá? Então, vou ver direitinho aqui como que a gente faz. É, depois eu mando para vocês, tá? Eu posso até colocar aqui no, na descrição da live, tá? Mas basicamente é isso, pessoas. Basicamente é isso. Eu vou interromper aqui o compartilhamento. Gente, mais dúvidas? Mais dúvidas? Mais dúvidas? Vou dar um minutinho, tá? É, a mais, se não tiver dúvidas. Eu agradeço imensamente aí a participação de vocês até o final, tá? Eu sei que é um sábado, a gente poderia estar fazendo qualquer outra coisa, mas vocês estão aqui comigo. Ficaram aqui comigo até o final, tá? 11 pessoas, isso é para a primeira live que eu faço, é maravilhoso. Eu achei que teriam menos pessoas. Mas as dúvidas, se não tiverem mais dúvidas, eu vou encerrando a live por aqui. E, gente, qualquer dúvida que vocês tiverem posterior a essa live, vocês podem procurar meu LinkedIn, tá? Eu vou deixar meu LinkedIn disponível também ali na descrição da live. E a gente vai conversando, a gente vai se falando, tá? Estou à disposição de vocês para tirar eventuais dúvidas posterior a essa live. Beleza, pessoas? Então, muito obrigado. É, espero que vocês tenham um ótimo final de semana. Obrigado pela participação aqui junto comigo. E a gente vai se falando. Tchau, tchau, até.